E aí, pessoal, como eu prometi para vocês, mais um leilão diferente aí. Dessa vez o Sato, tá a live dele aí com bastante preço bacana aí, pessoal. Acompanha aí até o final e veja, né, compare aí os leilões. Esse aí é o leilão em São Paulo, né? Satoleilões.com.br, tá? Lembrando que todos os sites, né, ou a grande maioria dele, eu não entro em site.com. A não ser se eu vou lá no pátio, tá? Se eu for no pátio, aí sim eu vou dar lance nesse carro que acaba, que o site acaba em .com. Ao contrário, pessoal, .com.br, tá bom? Então segue o vídeo aí para vocês, ou melhor, a live. Ó, você já pensou em adquirir imóveis, automóveis, casa, terreno, apartamento, galpão, com até 70% de desconto? Isso é leilão e a Sato Leilões tem os nossos parceiros com vários itens. O pessoal do Santander, da Mapfre Seguros, do Banco do Brasil, da Heineken e muito mais. Então você pode se tornar um parceiro e adquirir um desses bens com um bom desconto. Vamos nessa? Sato Leilões, esse é o lance. Olá, eu sou Antônio Sato, leiloeiro oficial da Sato Leilões. E hoje você vai conhecer a trajetória dos nossos veículos até a porta da sua casa. O primeiro passo é a busca do veículo com guinchos plataforma até o local determinado pelo comitente. Nós temos até 2 horas para estar fazendo essa retirada. Aí o guincho chega nesse local, faz um checklist de retirada desse produto e encaminha imediatamente aos nossos pátios. É feito um novo checklist pelo nosso gerente de pátio para fazer o confronto do estado que o veículo saiu naquele ponto e chegando no nosso pátio. O terceiro passo é o processo de limpeza, lavagem, higienização e plastificação de alguns itens do veículo. Com o veículo limpo e higienizado, nós encaminhamos o mesmo para o estúdio de fotos e vídeos. Depois que fotografou, todas essas imagens são encaminhadas para o nosso banco de dados, que é o sistema. Então a pessoa vai ter foto, vídeo e a descrição, ou seja, é uma informação totalmente ampla e completa do veículo. Na maioria das vezes, os veículos são retomados de financiamento, então eles precisam ter uma liberação judicial do comitente para ser comercializado. Liberado pelo comitente, o veículo vai a leilão. Para sua segurança e comodidade, disponibilizamos o serviço de car delivery. Ele pode solicitar à nossa central de atendimento a entrega desse veículo até a porta da sua casa ou até onde ele quiser. Hoje em dia está muito fácil comprar em leilão. Você conheceu a trajetória dos nossos veículos até a porta da sua casa. Nós trabalhamos com toda a dedicação para que você tenha a melhor experiência em leilões oficiais no Brasil. Sato Leilões, esse é o lance.
Bom dia! Agora vamos abrir imagem para Antônio Sato. Bom dia, mais um leilão e inaugurando hoje um novo tema, né, que é o Auto Sato. Bom dia, Sato. É isso aí, César. Sejam todos muito bem-vindos à nossa transmissão. Obrigado a todos que acompanham esse leilão no nosso site satoleilões.com.br, no canal no YouTube. E mais uma vez, lembrando e dando os parabéns à capital paulista, né? Que são 468 anos, é isso, César? É, o César tá bom de memória hoje, hein, Paulinha? Hoje ele tá bom, tá afiado. É isso aí, vamos dar início ao leilão, então. O lote de número 1. Vamos chama lá, o lote de número 1 aí, César. Vamos sim, Sato. Galerinha que tá chegando, transmissão pelo YouTube, a partir de agora, todas as nossas plataformas aí online, para você enviar as suas dúvidas, questões, para você que está participando, cadastrado, boa sorte. E se você quiser tá acompanhando a gente pelo YouTube, não esquece de dar aquela compartilhada monstra, dá aquela moral pra gente, e você até compartilhar com quem quer conhecer um pouco mais sobre um leilão de verdade. Vamos para o lote de número 1, Antônio Sato. Vamos para um Volkswagen Saveiro. A maioria dos nossos lotes tem vídeos, você consegue na nossa transmissão, veja aí, é o lote de número 1, é uma Saveiro CS, né? Cabine simples, modelo MP, o ano é 15, modelo 16, o valor de tabela deste carro ultrapassa os 53.700 nesse momento, mercado de carros seminovos ainda muito aquecido e falta produto no mercado, Antônio Sato. Vamos que vamos, César. Lote de número 1, a Saveiro, ano 2016. Vamos baixar o lance inicial dela, Nath, para 27 mil? R$27 mil, 27 mil. R$27 mil, 27 mil reais, uma. R$27 mil e 27 mil reais e 27 mil, duas. 27, não consegue transmitir lá, Felipe? A imagem que eu tenho do carro, não consigo. Você está vendo aí o lote de número 1, Volkswagen Saveiro. Valor de tabela ultrapassa os R$53.700. Estamos começando o nosso jogo aqui na Sato Leilões. Informações oficiais, satoleilões.com.br. O lance somente para os cadastrados, é claro, e através do site, tá bom? Já a gente vai trocar uma ideia sobre isso que está acontecendo. E tem muita gente aí dando uma despertinha. E a gente vai conversar sobre isso durante a nossa transmissão. Lote de número 1, tá rolando. Dê o seu lance. Bom dia especial para Paulinha, minha esposa também, que está aqui comigo. Bom dia, Paulinha. Assim, tem o Samuel, já está responsável aqui. Ó, tem o Samuel Sinistro, que deve estar também retransmitindo o nosso leilão. Obrigado, viu, Samuel? Você é massa, cara. Você já faz parte da família aqui. Obrigadão pela audiência. E todos aí da audiência aí do Samuel, tá? O cara é fera. Obrigadão. Fabiano Silva também está assistindo a gente lá de Cianorte, Paraná. Obrigado, Fabiano. Sei que você está sempre com a gente aqui. E NVBA Play também está assistindo a gente. Grande, esse cara também está sempre com a gente aí. A galera que está acompanhando a gente. Lote número 1 está no ar. Deu seu lance. É a Saveirinho. R$27 mil, César. 27, 7 mil, uma. R$27 mil, duas. E R$27 mil, tempo na tela. R$27 mil é o lance inicial. 27, 7 mil. Fala o valor da tabela FIPE desse carro, César. Nossa, é um carro valorizado, Sato. Ele ultrapassa os R$53.729, de acordo com a FIPE São Paulo. Sempre tem uma variação de acordo com a região. É isso aí. R$27 mil é o lance inicial. 27, 7 mil. R$27 mil. O tempo é esse mesmo, Nath? É? O nosso relógio está daquele jeito, hein, Nath? R$27 mil. 27, 7 mil. Lote de número 1. R$27 mil e 27, 7 mil, 27 mil. Lote de número 1, hein, leilão? Lote de número 1, R$27 mil e 27, 7 mil. R$27 mil e 27 mil. R$27 mil confirmado e 27 mil, R$27 mil. R$27 mil, 5 segundos e 27 mil. Se não mais, é repasse, vai ficar aberto para o repasse, certo, Nath? Ok, então a galera ainda pode participar.
Pode, beleza, pode participar. Pessoal que está chegando, tem gente que tá, né, não pôde pegar desde o início, o lote número 1 vai para repasse, vai lá para o finalzinho da fila e você ainda pode continuar dando o seu lance através do satoleilões.com.br. Lote de número 2 é uma S10, já vai entrar na tela aí. Lote de número 2, Chevrolet S10, é uma 2.2, o ano deste cara é 2000. O valor FIPE ultrapassa os R$19.200, ele já vai entrar na tela aí, você vai ver. E vamos para cima, é o lote de número 2, é uma S10, é a picape aí, ó. Para baixar o incremento para 500, Nath. R$15.000 está confirmado do Arif 2022. R$15.000 e o incremento é só de 500 e 500 e 15, 15 mil, uma... R$15.000 e 15, 15 mil e 15, 15 mil, duas... E R$15.000 e 15, 15 mil, ninguém mais. R$15.000, o leilão vai encerrar na batida do martelo, hein? R$15.000 e 15, 15 mil, tempo na tela. Tempo na tela, R$15.000 e 15 mil. Lote de número 2 em leilão, César Alves. Oi, Sato, de tabela ultrapassa os 19, é o lote de número 2. É a picapezinha que a galera do interior gosta. César Alves hoje tá afiado, afiado, afiado. Ah, hein? Hoje eu tô. Aí sim, R$15.000 e 15, 15 mil. R$15.000, 5 segundos. E R$15.000 e 15, 15 mil. Uma, duas, ninguém mais, é? Venda! Sensacional! Lote número 2 já tem dono. Lembrando que se você que está aí arrematando o seu lote, nós temos o Car Delivery. Com o Car Delivery entregamos o seu bem, o que você adquiriu com carinho e responsabilidade, a gente entrega com o mesmo teor, tá bom? É o nosso Car Delivery, entre em contato com a gente, que a gente diz para você como é que funciona e quanto custa para levar até onde você está. Vamos para o lote número 3 agora, é o nosso Auto Sato. Auto Sato agora, e quando é mais de um comitente, a gente explica isso já já. Hoje temos um mix de comitentes aqui no nosso leilão, portanto, além do Santander, tem outros comitentes para você participar. Então, é o nosso Auto Sato, né? Quando a gente mistura tudo, vamos colocar um nome, ficou da hora isso daí. Lote número 3 agora, Volkswagen Kombi. Olha a Kombi, Sato. Muita gente gosta da Kombi. O ano é 2006, modelo 7 de tabela, quase R$25.000. É o lote de número 3. R$11.000 confirmado, César. E 11 mil, uma... R$11.000 e 11, 11 mil, e 11, 11 mil, duas. E R$11.000 e 11, 11 mil, ninguém mais. R$11.000 e 11, 11 mil. Tempo na tela, R$11.000 e 11, 11 mil. R$11.000, 20 segundos. R$11.000, lembrando que o IPVA 2022 está... Boa. Pago, quem pagou? Eu? Não, mas já tá pago inteirinho para você. Você não se preocupar, pelo menos, com isso esse ano, né? Um probleminha menos. IPVA 2022 dá pago. Mais 30 segundos com R$500 de incremento, Nath. Obrigado, Antônio Silva, que está assistindo a gente. Ele diz, bom dia, senhores. Oi, da Sato Leilões. É o melhor do Brasil, Sato. Antônio Silva, meu xará, hein? Esse é xarazão, esse... Vale uma nota. Vale. R$11.000 confirmado na Kombi. 11 mil e 11, 11 mil. R$11.000, o incremento é só de 500 e 500. Olha que moleza! R$11.000, o lote de número 3. R$11.000 e 11, 11 mil. Vamos abrir mais 30 segundos com incremento de R$300. Barato. Natália Chimene! Muito barato, Nath. Obedece e tem juízo. R$11.000 e 11, 11 mil. Confirmado e 11, 11 mil. E o incremento vai baixar para 300. E R$11.000, confirmado, e 11, 11 mil, lote de número 3. E R$11.000, e 11, 11 mil. R$11.000, tá barato a Kombi. Fala o valor de tabela da Kombi, César. Tá barato, tá barato. Ó, 25 paus. Vamos arredondar para 25, é o valor deste carinha aí no mercado. Olha a moleza no leilão, R$11.000. R$11.000, e 11, 11 mil. E R$11.000, 10 segundos. E R$11.000, e 11, 11 mil. 5 segundos e R$11.000. Ninguém mais. R$11.000 é condicional. O último lance vai para a análise do comitente, do banco, nesse caso é o Santander, e vamos ver o que rola. A resposta bem rapidinho. Obrigado aí, arrematadores de todo o Brasil, você que está aí no conforto do seu lar, assistindo pelo celular, assistindo pelo computador. Obrigadão pela audiência, não esquece de compartilhar, é importante a gente espalhar pra gente, e deixar o seu curtir aí, né? Ou não curtir. Essas coisas. Fique à vontade. Lote número 4. A
mais um encerramento, vamos para o Nissan Versa. Esse é aquele que tem o câmbio CVT, que não dá tranquinho. O ano dele é 19, modelo 20. De tabela, quase R$ 65 mil. Reais, é o lote de número 4, Sato. R$ 26 mil reais confirmado, César. O lance é do Grimaldi. Alô, Grimaldi. R$ 26 mil reais confirmado. César, fala o valor de tabela Fipe desse carro. Olha, o lance tá aí, ó, do Grimaldi de 26 paus, mas esse carro custa 64, quase 65, Sato. É, ele tá um pouquinho batidinho na frente, tá, um pouquinho mas, na frente. Tá mexidinho de traseira, né? Mas hoje em dia quem não é mexidinho de traseira? Um né? Bom lanterneiro. Tira isso de letra, eu vi o carro, é só maquiagem, é só tirar aquele que tira ali. Ele fica, mas é dinheiro. Isso aqui é dinheiro vivo. É isso aí, 27 mil reais e 27, 7 mil. O Ale ADV mandou um lance, 27 mil reais e 27, 7 mil. Uma e 27 mil reais e 27, 7 mil. Duas e 27 mil reais e vale mais esse Versa. 2020, César. É novinho. E ó, só para você ter uma ideia, Sato, teve quase 2 mil pessoas que acessaram o nosso site se interessado nesse carro aí, clicou nele aí, ó, quase 1.915 pessoas. É verdade, tá vendo? Sabe de quem é a culpa, né? Eu imagino só, mas não quero falar para não apanhar. É isso aí. 27 mil reais confirmado, 27 mil reais o lote de número 4 e 27, 7 mil uma, 27 mil reais duas e 27 mil reais, tempo na tela, 27 mil reais. Fala aí do nosso Car Delivery, vai, César. O Car Delivery é muito fácil, é simples, não requer prática, nem tão pouco habilidade. A gente entrega o seu lote aonde você estiver. É uma coisa louca, né? Território do Brasil, quase 28 mil, aí entrou o lance, César. Você tá pra... continua falando. Continua falando aí que a audiência tá subindo. O Brasil tem 8 mil quilômetros de praia, cara. A gente, olha, a Foca, a Chuí, a gente leva onde você estiver com o Car Delivery. Entre em contato no 4223-4343, que é o nosso WhatsApp, que é o nosso telefone e tal. A equipe te fala direitinho onde você está, calcula um ponto tal, sai menos do que imagina, você imagina. É o Car Delivery. Entregamos aonde você estiver, no conforto do seu lar. Estar 28 mil. O que tem o Fabiano, Paulinha? Cadê ele? Ó, vai baixar o lance, para o incremento para 500, tá? E vai abrir mais 30 segundos. Vai abrir mais 30 segundos. Fala de novo o valor de tabela desse carro, César. De tabela, antes Antônio de Sá. Você falar do Fabiano. Lógico, ele custa de tabela R$ 64.259, para ser bem exato aqui em São Paulo. Então vai, fala agora do Fabiano. O Fabiano, ele tem uma pergunta. Se eu chegar a arrematar um veículo, eu posso sair rodando e pegar a estrada e ele direto para Cianorte? Rapaz, não pode, tem que fazer uma revisão. Tem que fazer uma revisão. Exato, fazer uma revisão. Mas se ele fizer a revisão, tirar do pátio direitinho... Isso, faz uma revisãozinha, fazer uma revisãozinha. Aí vai rodando com o carro. Véi, documentação tá em ordem, véi. Já era. Ah, tenho dúvidas. A gente explica. Liga para nós aqui que nós conversa, nós se acerta, certo? É isso aí. Estamos no ar, é o lote número 4. Dê o seu lance. Vamos baixar o incremento de novo, hein? Hoje a Natália tá boazinha, viu, César? Manjo. Ela tá baixando... Olha lá o incremento. Ela vai baixar para 300, meu. Olha que moleza. Anjinho. Pensa em um anjo sem asas. Anjo sem asas. R$ 28.500. R$ 28.500 o lote de número 4. R$ 28.500 e R$ 28.500. R$ 28.500, 15 segundos. R$ 28.500 e R$ 28.500. R$ 28.500 o lote de número 4. R$ 28.500, 5 segundos. E R$ 28.500, ninguém mais. Uma, duas, condicional, é César. Nóis, ó. Tem gente interessada. Aí no finalzinho, quem sabe, essa máquina pode ser sua. Vejo muito dinheiro nesse carro. Obrigado, viu, Fabiano? Você é top demais também, velho. Obrigadão mesmo. Dá uma espalhada aí na nossa transmissão. Muito obrigado aí ao Romildo do canal Leilão Descomplicado. Com certeza ele deve estar por aí em algum cantinho assistindo a gente. Se não assistir agora, vai assistir depois. Grande Romildo. Opa!
pessoal. Grande Romildo, do canal Leilão Descomplicado. Lembrando que todos os nossos lotes, se você arrematar o IPVA 2022, já está pago. Vamos para o lote número 5. Posso tocar o barco, equipe? Chama, César. O lote 5, Sato, é uma Montana. Eu vi ela de pertinho, porque eu estive no pátio ontem. Era uma Conquest ano 2006, 2007. O valor de tabela dessa picapezinha aí, ó, é quase R$27.000. É R$26.949. Vamos lá, César. R$15.000 está confirmado e 15 mil. O lance é do Oliveira de Araújo. Alô, Oliveira de Araújo, obrigado. R$15.000 confirmado e 15 mil. Você tá certeiro, hein, Nath? R$15.000. Tá mirando na mosca, hein? R$15.000 e 15 mil. Uma. R$15.000 e 15 mil e 15 mil. Duas. E R$15.000. Tempo na tela. R$15.000 e 15 mil. Fala o valor de tabela dela, César. Fala sim, chefe. Ela custa... Só um minuto, por favor. Não desligue a sua ligação. É muito importante para nós. Montana, 27 paus. 26.900. 27 mil. R$15.000 no leilão. Olha que moleza. É moleza. É moleza, né, Filipinho? A galera 15 mil reais, ainda. Vai se ligar. R$15.000 e 15 mil. Vamos abrir mais 30 segundos com 500? Mais 30 segundos com R$500 de incremento, mais 30 segundos. O nosso sistema hoje está voando baixo, hein, Nath? Você dá risada, né, Nath? R$15.000, 15 mil. E o incremento é só de 500 e 500. R$15.000 e 15 mil. Tem até engate essa montanha, hein, Filipinho? Tem capota marítima. Oh, completinha, meu. R$15.000 e 15 mil. R$15.000, 5 segundos. E R$15.000, ninguém mais, uma, duas. Abre mais 30 com 300. Abre mais 30 com 300 para dar chance para todo mundo mandar lance. R$15.000 e 15 mil. R$15.000 o lote de número 5. R$15.000 e 15 mil. 20 segundos. 20 segundos e 20 segundos. Lote de número 5. R$15.000 e 15 mil. Uma, duas, é? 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 É a venda! É gol! Arrematadores do Brasil, você arrematando e a gente fica felizão. É, a Sato Leilões, é a família torcendo por você, para você valorizar o seu rico dinheirinho. É uma forma muito interessante de você investir. E a Sato Leilões não trabalha só com automóveis, não, senhoras e senhores. É, são muitas coisas. Desde móveis de escritório, bicicletas, tem um monte de coisa que aparece aqui. Até casa, terreno, galpão, máquinas, avião, barco, tem de tudo. Tem de tudo. Depois nós vamos trocar uma ideia mais sobre esse lance aí, se você tem uma empresa e está a fim de criar aí um capital de giro, tá bom? Próximos leilões, eu já tenho as datas, falo para vocês já já. Vamos para o lote número 6, tudo pronto, equipe? Vamos fechar o 6 aí, o Ideia Adventure, vai entrar na tela aí. Ele é 2012, modelo 12. De tabela, este Fiat Ideia, com todos os reloginhos que você tem direito, ultrapassa os R$ 37.600. Olha ele aí, ó. Bonitão, hein? Ele pode ser seu. É o lote de número 6, Antônio Sato. Tá bonito. R$15.000 é o lance inicial, César. E 15 mil e 15 mil, uma. R$15.000 e 15 mil e 15 mil, duas. E 15 mil e 15 mil. Tempo na tela. Esse carro merece o lance, hein? R$15.000 e 15 mil. R$15.000, o lote de número 612 é o lance inicial e 15 mil. E R$15.000, alguém confirma? R$15.000 é mais de R$37.000. O valor da tabela Fipe, R$15.000 e 15 mil, 10 segundos. Vamos abrir mais 30 segundos nela. Mais 30 segundos, merece mais. E 15 mil e 15 mil. R$15.000 e 15 mil, lote de número 612. R$15.000, o lote de número 612 está em leilão. R$15.000 é o lance inicial. R$15.000, lote de número 612. E R$15.000 e 15 mil. 15 segundos e 15 mil e 15 mil. R$15.000 e 15 mil. 10 segundos, R$15.000, o lote de número 612.
R$15.000 e 15 mil. R$15.000, uma, duas, 15 mil. Ela vai para o repasse, César. Ok, repasse vai para o final da fila. A galera que está chegando aí pode dar o seu lance. Esse carro ainda está no jogo, certo, galerinha? Nós já temos aí as datas para os próximos leilões. É, dia, marca aí na agenda, cola na geladeira, 8 e 22 de fevereiro, beleza? Dia 8 do mês que vem e dia 22 também. 8 e 22, tá fácil. Guarda lá e a gente se vê por aqui. Vamos para o lote de número 6, não, 7. Que é um Nissan Tida, que te dá prazer, te dá conforto, te dá alegria. É o Tida. Esse Tida, ele é 1.8, a versão Flex, o ano dele é 11, modelo 12, de tabela mais de 35.200. Ele teve aí 1.622 acessos no satoleilões.com.br. Lote de número 7. R$15.000 confirmado, César. O lance é do João Luiz. Obrigado, João Luiz, um abraço. E 15 mil, uma. E 15 mil, e 15 mil, duas. E 15 mil reais, tempo na tela. R$15.000 confirmado. Nissan Tida, R$15.000 e 15 mil. R$15.000 confirmado. E 15 mil, duas. E 15 mil, e 15 mil. R$15.000 e 15 mil. 15 segundos. R$15.000, vale mais. O Nissan Tida, R$15.000 e 15 mil. R$15.000 confirmado e 15 mil, duas. Vamos abrir mais tempo, Nath. 30 segundos com R$500 de incremento. E o lote de número 7. Lote de número 7 em leilão. E o lote de número 7. R$15.000 confirmado e 15 mil. R$15.000 confirmado e 15 mil. Lote de número 7. R$15.000 confirmado e 15 mil. R$15.000 e 15 mil, e 15 mil. E R$15.000 e 15 mil. 10 segundos. R$15.000 e 15 mil. Uma, duas. E R$15.000. Mais 30 segundos com 300 de incremento. E R$15.000 e 15 mil. R$15.000. Lote de número 7. R$15.000 confirmado e 15 mil. R$15.000 confirmado. 15 mil e 15, 15 mil. R$15.000 confirmado. R$15.000, lote de número 7. Lote de número 7 em leilão. R$15.000, Nissan Tida. Bonito. Tá biito, né, César? Tá biito. Tá o Tida biito, tá biito, né? Tá biito, câmbio manual, facinho de dirigir, carro não quebra. Aí sim. É japa, carro não quebra. R$15.000 e 15 mil e 15 mil. Uma, duas. É condicional, obrigado. Condicional, valeu, brigadão. Tá indo pra condicional, o banco vai analisar, vamos ver se tá tudo certo lá, beleza? Vamos torcer pra você que deu aí o último lance. Dá uma olhadinha aqui no nosso bate-papo, Sato. O David Nunes diz assim aqui: bom dia, César, um abraço a todos aí. Beleza, captado. E ele diz assim, ó, manda um abraço aí pra todos que estão assistindo aqui da cidade do Dr. Camargo. A cidade de Doutor Camargo, no Paraná. Ele está sempre com a gente. Um abraço para Doutor Camargo, no Paraná. É o David Nunes, está sempre acompanhando a gente. Obrigado, alô, viu? David Nunes. E o Aldeano, a Paulinha está lembrando aqui do Aldeano. Bom, ele diz, bom dia, galera. Alô, Aldeano, um abraço, Aldeano. Bom dia, galera. Um abraço para o nosso amigo Romildo. O Romildo. Do canal Leilão. Descomplicado. É, opa, isso aí. Opa, pessoal. Um abraço. Um abraço pro Samuel Sinistro também. Também tá transmitindo, acompanhando a gente. Tá transmitindo aí. Um abraço a todos os inscritos no canal Samuel Sinistro. Pode se inscrever que o canal dele é sério, hein, meu? É top. É Ele top. Fala a verdade de leilão. Porque tem cada cara contando cada mentira de leilão no mercado, César. Esses dias eu vou gravar um vídeo aí, meu. Eu tô indignado com o que andam falando de leilão no mercado. Tem cara que nunca comprou um parafuso no leilão, cara. E fica falando de leilão. Tem que trazer, tem que expor esses caras. É inadmissível, é brincadeira. O Samuel caras. Fala a verdade. O Samuel, o Romildo fala a verdade, o Nando Bala fala a verdade. Aí acha, sim, cara. Os caras viajam. É brincadeira. E o que a gente puder para estar aqui sempre dando um toque para vocês, galera, a gente sempre vai estar avisando sobre esses sem-vergonhas picaretas que não sabem o que estão falando por aí. Beleza? É isso aí. Desabafo pronto, tô bem mais tranquilo. Vamos agora para o lote de número 8. Olha esse upzinho aí, galerinha. Quero ver quantas pessoas olharam ele.
Ó, 1.729 pessoas olharam o lote de número 8 no nosso site. O Odyssey Up é a versão Take One, é 15, modelo 16. E de tabela, o Up, Sato, ela custa R$36.400. Olha o Up aí para você andar de Up, galera. Boa sorte. R$16.000 é o lance inicial, César. E 16 e 6 mil, e 16 e 6 mil, uma. E R$16.000, e 16 e 6 mil, duas. E R$16.000, e 16 e 6 mil. Tempo na tela, R$16.000. É barato, hein? Uptake. Uptake. R$16.000. 16 e 6 mil, uma. Entrou lance. Olha o Xande aí, ó. Entrou o lance do Xande. 16. Será que é o Xande do Harmonia do Samba? R$16.000 e 16 e 6 mil. R$16.000 o lote de número 8. R$16.000 e 16 e 6 mil, uma. E 16 e 6 mil, duas e 5 segundos. 16 mil. Vamos abrir mais 30, Nath, com 500. Mais 30 segundos com R$500 de incremento. Esse carrinho é um chuchuzinho. R$16.000 confirmado. O Xande sabe o que é bom, ele é esperto, hein, meu? R$16.000 e 16 e 6 mil. E 16 e 6 mil, duas. E tempo na tela, R$16.000 e 16 e 6 mil. R$16.000 o lote de número 8. 17 mil, obrigado. Alô, Leandro Faria. R$17.000 e 17 e 7 mil. E 17 e 7 mil, lote de número 8. R$17.000 confirmado, lembrando que IPVA 2022 é pago, é na faixa, é filé. R$17.000 confirmado e 17 mil, e 17, 7 mil, e 17, 7 mil. Vamos abrir mais 30, abre, lance na tela, e lance na tela, 17.500, obrigado. Rogimonte, R$17.500, obrigado. E o incremento agora é de 500 e 500 e 17.500, confirmado, R$17.500 e 17.500, R$17.500 e 17.500, R$17.500 e 17.500, R$17.500 e 18 mil, e 18, e 18 mil, e 18, e 18 mil. E 18 e 18 mil, lote de número 8, R$18.000 confirmado, o lance é do Leandro Faria. Que legal, né? Que legal. Olha o upzinho aí, gente. Vamos ver quem é que vai levar essa caranguinha aí, galera. Lance na tela, R$18.500 é do Xande. Alô, Xande, obrigado. E R$18.500 e R$18.500 e 18 e 18 e 500, lote de número 8. Olha que moleza. Olha que filé, é o leilão do Santander, e 18.500, tá parecendo feirante, né, meu? E R$18.500, e R$18.500, R$18.500, vamos abrir mais 30 com 300? E R$18.500, só não vai levar o uptake quem não quer no leilão do Santander. Aí lance na tela, 19 mil, e 19, 9 mil. E 19, 9 mil, e 19, 9 mil, e 19, 9 mil, deixa mais 30 segundos só, e 19, 9 mil, e 19, 9 mil, lote de número 8, e lote de número 8, e 19, 9 mil, uma, e 19, 9 mil, e 19, 9 mil, duas, e 19, 9 mil, e 19, 9 mil, lote de número 8, e 15 segundos, não deixem os lances para os últimos segundos, não deixem os lances para os últimos segundos, reais confirmado e 19.500, obrigado, Xande. E R$19.500 e R$19.500. R$19.500 confirmado e R$19.500. R$19.500, 15 segundos. E R$19.500, não deixem os lances para os últimos segundos. E R$20.000, obrigado, alô, Leandro Faria. E R$20.000. E 20, 20 mil, lote de número 8, R$20.000 confirmado. E R$20.000 e 20, 20 mil, lote de número 8. Olha que filezaço. R$20.000 e 20. R$20.000, 5 segundos. R$20.000 e 20, 20 mil. R$20.000. Vamos abrir mais 30 com 300 agora.
20.500, deixa o incremento, mais 30. E 20.500, e 20.500, 20.500 reais, e 20.500, e 20.500. Uptake, né, Felipinho? Você gosta do uptake, Felipinho? Você não entra? Pô, meu, caramba, também, meu, você tem 2 metros de altura, meu. Entra sim, cabe sim. O cara tem 2 metros de altura, meu. 20.500 e 20.000. Vamos abaixar mais 30. Mais 30 com 300 agora. Mais 30 com 300, 20.500 confirmado. E o incremento vai baixar para 300 e 300. E 20.500 e 20.500 é o uptake. Olha lá, não vamos deixar passar. Fala o valor de tabela dele, César. Opa, de tabela esse uptake aí, deixa eu ver, ele ultrapassa, meu Deus do céu, os R$36.400. É moleza no leilão. Moleza. R$20.500, confirmado, e 20.500. 10 segundos, olha lá. Não deixou lance para o último segundo. E 20.500 e 20.008, obrigado. Alô, Leandro Faria, e 20.800 reais. E 20.800, obrigado, Leandro Faria, obrigado. E 20.800 reais, obrigado a todos que estão acompanhando esse leilão no nosso canal no YouTube e também no nosso site satoleilões.com.br. A gente só vende através do site satoleilões.com.br, não é, Natália? 20.800, abre mais 30 segundos, Nath. Vai, merece mais esse uptake. E 20.800 e 20.008. E o lance é do Leandro Faria. E 20.800 reais e 20.008. E 20.800 reais e 20.008. 15 segundos. E 20.800 reais e 20.008. 20.800 reais e 20.008. 10 segundos. E 20.800 reais e 20.008. 5 segundos. E 20.800 reais, uma, duas, ninguém mais, é condicional. Beleza, condicional, galerinha, para quem está chegando agora, condicional vai para análise do banco, neste caso, Santander, para o último lance dado. Eles vão ver direitinho lá, vão fazer as suas contas e vão torcer para você que deu o seu lance, tá legal? Tá rolando o Alto Sato, galera, hoje, dia 25 de janeiro, aniversário da cidade de São Paulo. Beleza, boa, Filipão. Os lotes em repasse também já estão disponíveis para você dar o seu lance lá. Dá uma olhadinha no comecinho da lista, nós já estamos no lote número 9. Dá uma olhadinha no comecinho da lista, tem alguns repasses, você ainda pode participar, tá bom? Dá uma olhadinha lá nos primeiros lotes. Então é o Alto Sato, direto aqui de São Caetano, no aniversário da cidade de São Paulo, 25 de janeiro. 25 de janeiro. É nóis. Vamos para o lote agora de número 9. Essa Fiat Ducato, a Paula, minha esposa, adora. Porque ela está preparadinha para você colocar ela, porque ela, o sonho dela era montar um barzinho dentro desta bagaça e sair pelas praias do litoral brasileiro. Era isso, né, Paulinha? Com certeza. Eu acho que eu também faria isso contigo, faria. Olha aí, dá uma olhadinha aí, ó, nessa aí, ó. Ó. Essa tá, tem um monte de coisa lá dentro, você pode montar um bar. É verdade. Esse é o lote de número 9. É uma Ducato Maxi Cargo, ano 14, modelo também, que ultrapassa os R$ 97.500, tá bom? Olha aí, ó. Ó como ela tá por dentro, ó. É pra você ganhar grana, meu velho e minha velha, tá? Lote de número 9, Sato. R$ 68.000 está confirmado, César. E 68.000, uma... E 68.800, e 68.800, duas. E 68.800, e 68.800. Tempo na tela. R$ 68.000, e 68.800. E 68.800, duas. E 68.800. Não deixem os lances para os últimos segundos, hein? Esse carro tá montadinho, hein, César? Não, ele é um diferencial. Eu não sei como é que ele ainda não saiu do pátio, Sato. Porque para quem é empreendedor, isso é uma ótima forma de você começar um negócio. Verdade, bonito o carro, hein? Né? E ele tá preparado para você montar um bar, uma coqueteleira lá dentro, sei lá como é que verdade. Chama isso. Atenção, bartenders do Brasil, monte o seu próprio negócio. R$ 69.000 confirmado. E o lance é do iFrutas. É o iPhone e é o iFrutas aqui. Tá vendo? Tá, tu tem tudo a cinco ver. 5 segundos, ó, olha lá. O empreendedor aí, ó. É isso aí. Mais 30 segundos, Nath. Vamos lá. Com 500. Mais, lance 70 mil. Então deixa. 70 mil. E 70, 70 mil reais. E 70, 70 mil. E 70 mil reais. Tempo extra. Tempo extra no site. Não deixa o lance para o último segundo. E 70 mil reais confirmado. E 70 e 70 mil, e 70 e 70 mil, duas.
e 70 e 70 mil, e 70 e 70 mil, e 70 mil reais, e 70 e 70 mil, e 71 mil, obrigado, e frutas, e 71 mil, e 71 mil, e 71 mil reais, confirmado, e 71 mil reais, confirmado, 15 segundos, e 71 mil reais, confirmado, lote de número 9, e 72 mil, obrigado, e 72 e 2 mil, e 72 e 2 mil, e 72 e 2 mil, 20 segundos, e 72 e 2 mil, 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 lote de número 9, 10 segundos, e 72 mil reais, confere aí, 3, obrigado, e 73 mil, e 73 e 3 mil, você entra de pé nesse carro, Filipinho, hein? Hein? Você também, César? Sim, teto alto. A gente tem dois gigantes aqui, é o César e o Filipinho. Mas aqui, aqui é quase dois, Filipão, aí também, quase dois, né? Os caras são... Aqui é o time de basquete da Sato. É, 73 mil, 73,4, e 74 mil, obrigado, e 74 e 4 mil, obrigado, e 74 mil, e 74 e 4 mil, duas, e 74 e 4 mil, e 74 e 4 mil, e 74 mil reais, 10 segundos, e 5 segundos, e 75 mil, obrigado, e 75 mil reais, obrigado, e 75 mil reais, e 75 mil reais, 15 segundos, e 75 mil reais, e 75 e 5 mil, e 75 e 5 mil, 5 segundos, e 75 e 5 mil, e 75 e 5 mil, ninguém, lance, é lance, Nath, e 6, obrigado, e 76 mil, meu computador como sempre, né, Nath, você sabe, né? Nossa. 76 mil reais, e 76 mil, e 76 e 6 mil, Felipinho, depois pede para ele arrumar lá, ajuda, 76 mil reais, 5 segundos, e 76 mil reais, e 76 e 6 mil, e 76 mil, ninguém mais, mais 30 segundos, e 7, e 77 mil, e 77 e 7 mil, 77 mil reais, confirmado, e 77, 7 mil, e 77, 7 mil, obrigado, e 77 mil reais, e 77, 7 mil, e 77, 7 mil, 77 mil e 8, e 78 mil, obrigado, e 78 e 8 mil, e 78 e 8 mil, e vale mais, de tabela o carro é 97. É, 97. Mais uns 30 de benefício que tem aí. Bem, de todo esse revestimento, vai para 120, vai para 120 o carro. É isso aí. É moleza. 78 mil reais, e detalhe, é comprar e começar a ganhar dinheiro. 78 mil reais e 78 e 8 mil. E 78 mil, ninguém mais. 78 mil, tempo extra. E vamos baixar o incremento para 500. 78 mil reais, vamos baixar o incremento para 500. E o lance na tela, 79 mil. E 79 mil, obrigado. E 79 mil. E 79 mil, e o incremento é só de 500 e 500. E 79 mil. E 79 mil. E 79 mil. Lote de número 9. Olha que moleza. 79 mil reais, e 79 mil, e lance, e 79 mil e 500, obrigado, 79 mil e 500 reais, obrigado, e 79 mil e 500 reais, confirmado, e 79 mil e 500, 79 mil e 500 reais, e 80 mil reais, obrigado, e 80 mil reais, o lote de número 9, e 80 mil, lote de número 9, em leilão, lote de número 9, lote de 80 mil e 500, é isso, Nath? 80 mil e 500 reais, e 80 mil e 500 reais, o lote de número 9, e 80 mil e 500, lote de número 9, 81 mil reais, obrigado, e 81 mil, e 81 mil, e 81 mil, 81 mil, 81 mil, duas, e 81 mil, 20 segundos, 81 mil reais, e 81 mil,
R$ 81.000, 10 segundos, R$ 81.000, R$ 81.000, ninguém mais, R$ 81.000, vou vender R$ 81.500, obrigado. R$ 81.500, R$ 81.500, lote de número 9, R$ 81.500, lote de número 9 em leilão, R$ 81.500, lote de número 9, R$ 81.500, lote de número 9 em leilão. Vamos abrir mais 30 segundos com 300. R$ 81.500 no lote de número 9. R$ 81.500, 20 segundos. R$ 81.500. Fala a tabela dela, Sérgio. Ah, eu falo, é quase 100, vai te catar. É isso aí. 97 paus e quase 98. Isso aí. R$ 81.500, 5 segundos para o encerramento, hein? R$ 81.500. Uma, duas. Ninguém mais. É. Venda! Ah, periquita! Vendemos a periquita! Cara, que Paulinha, que pena, não vai ser dessa vez. Não foi dessa vez. Tá aí o Feliz. Quem foi que arrematou? Top, cara. Deixa eu ver, foi top, top. Tem um número aqui, né? É o 1409. A briga foi boa entre o Frutas, né? É. Cara, foi muito legal. Legal. Porque são pessoas que têm uma visão bem empreendedora. Esse Frutas, eu acho que tem alguma coisa a ver com o negócio dele. Mas vamos torcer. E Frutas, que outros negócios apareçam. Valeu que você que arrematou. Parabéns, viu? Deixa eu só dar um toquezinho rapidinho aqui. Ó. Próximo leilão acontece dia 8. 8. Marca aí, dia 8, cola, plá, splash na geladeira, coloca aí o post-it aí no seu computador. Dia 8 de fevereiro acontece o nosso leilão com visitação programada. A gente vai conversando através das nossas redes sociais, tá bom? Vamos para agora, depois dessa briga boa aí dessa Ducato, vamos para o lote de número 10. Vamos lá para os populares agora, vamos para o Ford Ka, versão SE. Ele deve ser o hatchback, né? Está aqui HA, então é o hatchback. 2014, modelo 15, esse carro é quase R$ 41.000, R$ 40.595, é o lote de número 10, Sato. E nós já temos confirmado, César, R$ 25.500, o lance é do Sansan. Sansan. Não é do Sansão, é do Sansan. Sansan. Sansan, R$ 25.500, e R$ 25.500, uma, e R$ 25.500, e R$ 25.500, duas, e R$ 25.500, ninguém mais? R$ 25.500, tempo na tela? E R$ 25.500, e R$ 25.500? R$ 25.500, confirmado, e R$ 25.500, lote de número 10. E R$ 25.500, e R$ 25.500? R$ 25.500, e R$ 25.500? R$ 25.500, 10 segundos, e R$ 25.500, e R$ 25.500. Não deixe os lances para os últimos segundos. E 25.500, e 25.500. Mais 30 segundos. Vamos baixar o incremento para 500. Alô, Aldeano. Vou mandar um toque aqui que eu estava quase esquecendo. Aldeano, já comprei no leilão. Especialmente a galera da Sato. Atendimento pós-venda, nota 10. Valeu, Aldeano. E os lotes com muita qualidade. Obrigado, viu, Aldeano. Aldeano sempre participa. É já irmãozão da gente, já é clientão da gente. E você tá ligado que é recíproco esse carinho, tá bom? É o lote de número 10 que tá no ar, galera. Dê o seu lance. Ford Ka SE 2015. 25.500, César. 25.500, o incremento é só de 500 e 500. Olha que moleza, hein? 25 e o IPVA 2022 tá pago. Oh. 25.500. R$ 25.500. R$ 25.500 e R$ 25.500. Que nem dizem por aí, é melzinho na chupeta. É R$ 25.500 e R$ 25.500. R$ 25.500. R$ 25.500 e R$ 25.500. Lote 10, mais 30 com 300. E lance. Então vamos deixar, 26 mil. 26 mil e 26 e 6 mil.
e 26 mil. Lance é do Luan. Luan, alô Luan. E 26 e 6 mil. E 26 e 6 mil. 26 mil reais, 10 segundos. E 26 e 6 mil. E 26 e 6 mil. 26 mil reais, 5 segundos. E 26 mil. Abre mais 30 com 300, vai. Vamos baixar esse incremento aí. Vamos deixar o couro comer. 26 mil reais e 26 e 6 mil. 26 mil reais e o incremento vai baixar para 300 reais. E 26 mil reais e 26 e 6 mil. E 26 e 6 mil e 26 e 6 mil. Lote de número 10 e o incremento é só de 300 e 300. Olha que moleza. 26 mil reais e 26 e 6 mil. E 26 e 6 mil e 26 e 6 mil. 26 mil reais e o tempo 10 segundos e 26 mil. Incremento só de 300. Abre mais 30, Nath. E 26 e 6 mil e 26 e 6 mil. 26 mil reais confirmado e 26 e 6 mil. Lote de número 10. 26 mil reais confirmado e 26 e 6 mil. E 26 e 300, obrigado. Alô, Silva! 26 mil e 300 reais e 26 e 300. E 26 mil e 300 reais e 26 e 3. Olha que moleza. 26 mil e 300 reais e 26 e 3 e 26 e 3. 5 segundos. Mais 30 segundos, Nath. 26 mil e 300 reais confirmado. E 26 e 3 e 26 e 3. 20 segundos, 26 mil e 300 reais e 26 e 300, 26 mil e 300 reais o lote de número 10 e 26 mil e 300 reais e 26 e 3, 26 mil e 300 reais, uma, duas e 26 e 3, uma, duas, é condicional, obrigado. Opa! Opa, pessoal. Até quem chegou na rodinha, Sato? Quem? O Luiz Cláudio Cristiano, lá de Londrina. Alô, Luiz Cláudio! É, beleza, hein? Obrigado, Luiz Cláudio, pela audiência. Quem tá na rodinha também foi... Eles vão colocar aí, ó. O Luiz Cláudio, que a gente fala, a nossa produção já coloca o nome aí pra todo mundo ficar sabendo, legal, né? E o Luciano Ferreira. Bom dia, senhores. Olha aí, já tá aí, ó, que tá escrito. Legal? Super rápido. É a nossa equipe trabalhando juntinho, ó. Bom dia, senhores. Sou de Pernambuco e tô aqui visitando o Padre Cícero, sabe? Alô! Lá no Ceará. Um abraço para ele. Vai legal. Um abraço pro Luciano Ferreira. Tá lá, tá na fé e tá assistindo a gente. É isso aí, legal. Obrigado, Luciano. Valeu. É a nossa audiência pelo canal do YouTube, transmissão para entretenimento, mas os lances oficiais somente para os cadastrados, né? E licenciados no satoreilões.com.br. Vamos para o lote de número 11, que é o nosso Renault Logan. Já vai entrar na tela aí. É o Renault Logan versão Expression. O ano dele é 2014, modelo 15, é o 16 válvulas, Sato. Este valor de tabela ultrapassa os R$ 36.500. Lote de número 11. R$ 18.000 confirmado, César. O lance é do Rodrigo Rosa. Alô, Rodrigo Rosa, obrigado. E 18, e 18 mil, e 18, e 18 mil, uma. E 18, e 18 mil, e 18, e 18 mil, duas. E 18, e 18 mil reais, ninguém mais? 18 mil reais, tempo na tela. 18 mil reais. E esse carro tem um estofamento diferenciado que eu tô vendo aqui, hein, César? É, ele é bonitão, cara. É o Logan, né? A galera gosta do Logan. Tem um além do acabamento que é legal, tem um porta-mala bem interessante. A galera gosta. É carrinho família pra andar de boa, viajar gostoso. É isso aí. 18 mil reais confirmado e 18 e 18 mil, duas, 10 segundos e 18 mil e 18 e 18 mil, 18 mil reais, ninguém mais, olha que moleza, 18 mil, vamos baixar o incremento para 500 e o incremento vai baixar para 500 reais, olha que moleza, César. É sopinha de chuchu, né? É isso aí. Molezinha, né? 18 mil reais confirmado e o incremento é só de 500 em 500. E 18 mil reais e 18 e 18 mil. E 18 e 18 mil e 18 e 18 mil. 10 segundos. E 18 e 18 mil e 18 e 18 mil. Ninguém mais. 5. E 18 mil reais. Ninguém mais. Mais 30 segundos com 300.
mais 30 segundos com R$300 de incremento. Olha que moleza, R$18.000 e 18 e 18 mil, e 18 e 18 mil, e 18 e 300, obrigado. Alô, Sansan, e R$18.300 e 18.300, e 18.300, 15 segundos, e R$18.300, lote de número 11, e R$18.300, e 300, 5 segundos, e R$18.300, ninguém mais? Mais 30 segundos. Lance, R$18.300, obrigado, Rodrigo Rosa, e R$18.600, e R$18.600, R$18.600, ninguém mais? 5 segundos. E R$18.600, uma, duas, mais 30 segundos. E R$18.600, os últimos 30 segundos, hein? Não deixem os lances para os últimos segundos. Olha que moleza, hein? Fala a tabela do carro, Sérgio. Tabela desse carro aí, o lote número 11, ultrapassa os R$36.500. É moleza no leilão, hein? R$18.600, 5 segundos. E R$18.600, ninguém mais? Uma, duas? É condicional. Bom, é condicional, esse é Santander, né? Então vai para a análise do Santa. Você sabe quem está assistindo a gente lá em Goiás, Sato? Numa cidade chamada Mozarlândia. Mozarlândia. Olha que legal, o Evaldo Fulanetti. Ele é de Mozarlândia, lá de Goiás. E tá um dando abraço para gente. Mozarlândia, em Goiás. Você é Mozart, não? Você é Mozart. Será? Ou é de Mozart, o clássico? Não, nada a ver, né? Explica pra gente aí qual é o significado da cidade da sua Mozarlândia lá de Goiás. Obrigado, Evaldo, pela sua audiência. Vamos para o lote agora de número 12. Olha aquele popular top da Toyota. É o Etios. Ele é a versão hatchback, versão X. O ano dele é 16, modelo também. E de tabela, 44.381, FIPE São Paulo, Brasil, referência média. Lote de número 12, Sato. Vamos para cima, galera. R$24.500, confirmado, César. O lance é do Caio B. Alô, Caio B, obrigado. R$24.500, uma. E R$24.500, e R$24.500, duas. E R$25.500. E R$25.500, obrigado. R$25.500, uma. E R$25.500, duas. E R$25.500, e R$25.500. Tempo na tela. R$25.500, esse é um dos carros mais concorridos nos leilões. E R$25.500, o lance é do NVBA. Alô, NVBA. E 15 segundos. Ele estava na transmissão? Ele estava assistindo a gente pelo YouTube. Ele. Aí sim, 25.500, 5 segundos, e R$25.500, ninguém mais? E R$25.500, 25.500, mais 30 segundos. Olha que moleza, merece mais esse Etios, hein? E R$25.500, e R$25.500. R$25.500, o lote de número 12. E R$25.500, 10 segundos. E R$25.500, e R$25.500. R$25.500, e R$25.500. 2 segundos. Vamos abrir mais 30 com 500? Mais 30 segundos com 500. Se você pudesse comprar, você comprava ou não comprava, César? Comprava. Porra, meu. Olha que moleza. Só que eu não consigo comprar um carro desse nesse preço no mercado normal. Olha que moleza. Isso não existe. É verdade. Não tem, não rola. É só assim, a oportunidade que você tem através do leilão. É verdade. R$25.500, César, confirmado. E R$25.500. R$25.500, 10 segundos. E R$25.500, o incremento é só de 500 e 500. E R$25.500, uma, duas. R$25.500. Vamos abrir mais 30 com 300.
Alô, Rogério Cunha, o pessoal já respondeu para você aí no nosso chat. Se você é cadastrado, o lance oficial é só pelo site, satoleilões.com.br, tá? Entre em contato com a gente que a gente resolve esse probleminha de logo aí. 25.500 e 25.530, R$300 é o incremento, hein? Olha que moleza, R$25.500 e 25.500, R$25.500 e 25.508 e 25.008, obrigado. Alô, Mano Bauru, alô, Mano Bauru, e 25.008 e 25.800, duas, e R$25.800, 15 segundos. E R$25.800, olha que moleza, R$25.800, 5 segundos. Vamos dar mais 30? Só por desencargo, né, Nath? Para dar chance e oportunidade para todos, né? O leilão, ele é democrático. Ele é democrático. Só termina quando você quer. Só termina quando você quando quer. Quando você fala assim, ah, eu quero dar mais lance. Ah, quero mais. Aí termina, é isso assim aí. Assim termina. R$25.800, 10 segundos, e o incremento é só de 300 e 300, e 25.805 segundos, e 25.008, uma, duas, ninguém mais. É lance, 26 e 100, tá vendo? Ó? O lance é do Luan. Alô, Luan, obrigado. E R$26.100, e 26 e 100, e 26.100, e 26 e 100. R$26.100, 10 segundos, R$26.100, e 26.100, 5 segundos, e 26.100, uma, duas, R$26.100, e 4, e R$26.400, obrigado, e 26.004, e 26.004, alô, Mano Bauru, e R$26.400, e 26.004, R$26.400, 5 segundos e R$26.400, ninguém mais? 26.700, obrigado, R$26.700 e 26.700, R$26.700 e 26.700. R$26.700 e vale mais o Etios. E R$26.700 e 26.700. E R$26.700. Uma, duas. É condicional. Incondicional. Tem aqui uma pergunta que já foi respondida. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Foi perguntado, acho que foi o Raimundo, não sei, que agora rodou rápido aqui o negócio, se o carro, quando vai para condicional, se é possível dar lance. Não, né? Não. Só é possível dar lance nos veículos que estão em repasse. Tá aí, ó. Quem fez essa pergunta foi o Raimundo Soares Farias. Aí. Não pode, tá, Raimundão? Depois que foi para condicional, o análise do comitente, ele vai ver quem foi que deu o último lance, está dentro aí dos parâmetros dos números do comitente, certo? Mandar um abraço para a galera que está assistindo, o Raimundo Soares. Deixa eu ver, teve mais gente que entrou agora rapidinho. Fala, pode falar, Fê. Ah, peraí, deixa eu ver se eu achar aqui. Ah, o Roniel Araújo. Ele é de Pedro Afonso, isso, Fê? Tocantins, a galera assistindo a gente de longe. E eu vi que tem mais gente aqui, deixa eu vou achar, vou passar o... Solimar, aqui, ó, Solimar. Também. Ah, tá, foi boa. O Fê tá muito rápido, mais rápido que eu. Um abraço para todos, o leilão. Eu sou de Santa Maria de Jetibá, Espírito Santo. Olha como a gente tá indo longe. Alô, Espírito Santo. Oh, delícia, né, Sato? É a confiança, o carinho que nós temos aí por você. E essa reciprocidade é maravilhosa. Deixa eu ver, Marlon Petrangelo. Ele está perguntando pode. Se pode vir aqui em São Caetano pode. Fazer o cadastro. Pode vir fazer o cadastro ainda pessoalmente. Ainda vai tomar um café de graça ainda. Ainda vai ter um café. E tem chá também, se você quiser. Tem chá também. Com e sem açúcar. Isso. Tá? Pode vir, cara, que você vai ser muito bem recebido, Marlon. Próximo leilão, marcou aí dia 8. Fevereiro já tem duas datas, dia 8 e dia 22. Posso chamar o lote de número...
13? É o número da sorte da galera. É um HB20 na versão S. Gostei desse carinha aí, ó. É aquele 1.6 Comfort. É 1.6, hein, galera? 2015, modelo 16, de tabela quase 59. 58.600. É o lote de número 13. Ele é o sedã mesmo? Deixa eu ver, deixa a câmera parar aí para trás, que agora eu fiquei na dúvida. É o S, né, gente? Obrigado, Ná. É o S mesmo. Vamos para cima do lote 13, galera. Dê o seu lance. R$30 mil é o lance inicial, César. E 30 e 30 mil, uma. E 30, 30 mil. Tá bonito esse HB, hein? Fala o valor de tabela dele, César. Já tá a hora ele, né? De tabela é quase 59, chefe. 58, 600, lá vai dor de estômago. Tá louco. R$30 mil é o lance inicial. E 30, 30 mil, duas. E 30, 30 mil. E 30, 30 mil. E 30, 30 mil reais. E 30, 30 mil. E 30 e 30 mil reais. Tempo na tela. R$30 mil, olha que moleza no leilão. R$30 mil e 30, 30 mil, lote de número 13. E 30, 30 mil e 30, 30 mil, R$30 mil e 30, 30 mil, 10 segundos. E R$30 mil e 30, 30 mil, 5 segundos. E 30, 30 mil e R$30 mil e 30, 30 mil. Nati, vamos baixar o lance inicial para R$29 mil e colocar R$500 de incremento. Só não vai dar lance quem não quer. Só não vai dar lance quem não quer. Olha que moleza. R$29 mil é o lance inicial e R$29.900 e R$29.900 e R$29.900 em leilão HB20. 2016, e tá em leilão, hein? 25 segundos, e 29.900, e 29.900, e o incremento é só de 500 e 500, olha que moleza, R$29.000, e 29.900, e 29.900, e 29.900, R$29.000 é o lance inicial, e 29.900, 5 segundos, e R$29.000, e 29.900, uma, duas, e 29.900, ele vai para repasse. Repasse. Galerinha, tem uma lista de repasse, o repasse nada mais é. A gente tira ele daqui da fila, ele vai lá pro finalzinho da fila, mas você ainda pode participar até o final do pregão. Então, se você está chegando agora e ainda quer dar lance nesses em repasse, eu tenho até aqui te atualizar a minha tela. Se você acompanha pelo satoleilões.com.br, diretamente eles ficam com status em amarelo. Dá uma olhadinha aí, ó. O lote de número 1 está em repasse. O lote de número 6 também. E deixa eu ver agora entrando o lote de número 13. Você ainda tem a oportunidade de dar lance nesses lotes. Vamos para o lote número 14. Fiat Ducato está aí mais um utilitário entrando para a sua oportunidade. Né? Tivemos aí o periquito que foi. Agora essa Ducato é uma versão minibus ano 11, modelo 12, que de tabela é mais de R$82 mil. Vamos fazer um bom negócio? Lote 14 no ar. E no leilão, o lance inicial é apenas R$ 45.500. E R$ 45.500 é o primeiro lance, alguém confirma? E R$ 45.500, uma. E R$ 45.500, duas. E R$ 45.500, ninguém. E R$ 45.500, tempo na tela. R$45.500 e R$45.500, lote de número 14. Olha que moleza, R$45.500 e R$45.500, lote de número 15 e R$45.500 e R$45.500. 10 segundos e R$45.500. Vamos baixar o incremento dela para... O lance inicial para 44.500 e o incremento para 500. Só não vai dar lance quem não quer. Olha que moleza. 44.500 é o lance inicial e 44.500. E o incremento é só de 500 e 500, uma. E R$44.500, duas. E R$44.500, tempo na tela. R$44.500 e R$44.500.
R$44.500 e 44.500 lote 14. R$44.500 e 44.500. R$44.500, uma, duas? Ninguém mais, é? Repasse. Repasse, mais um para repasse, mais um que você tem chance. Continue dando o seu lance. Vamos participar, galera. Já passamos na metade. Um abraço. Sabe quem está assistindo a gente agora, Sato? Lá quem? De São José do Rio Preto? Quem? Ó, o Mate 2021. Alô, Mate! Delícia, deve estar bem fresquinho, bem uma temperatura muito agradável lá em São José do Rio Preto, São Paulo, Brasil, neste verão 2022. Um abraço para a galera do interior que está assistindo a gente, interior de São Paulo, tá? Lembrando que o IPVA de todos os lotes arrematados hoje já está pago. É uma grana que você economiza. Vamos dar sequência, vamos para o lote de número 15 agora, vamos voltar para os carros de passeio. Você vai ver aí um Peugeot, é o modelo 407, esse ano 2005, modelo 6, de tabela R$23.000. Dê o seu lance, lote de número 15, Sato. R$8.000 é o lance inicial, César. É, olha que moleza. R$8.000. Olha só que moleza. Olha que porta-mala grande. É verdade. R$8.000, duas. E R$8.000 e R$8.000. Tempo na tela. R$8.000 o lote de número 15, Peugeot 407. Isso é raridade, hein, meu? Isso é raridade. R$8.000 e R$8.000 e R$8.000. Lote de número 15. R$8.000 e R$8.000. 10 segundos. R$8.000 e R$8.000. R$8.000 e R$8.000. R$8.000 e R$8.000. Vamos baixar o lance inicial para R$7.500, Nath. Incremento para 500. Vamos lá. Olha a moleza do leilão, hein? É moleza ou não é, Filipinho? Lote de número 15. Lote 15, Peugeot 407. Não é o 306 e nem o 307. É o 407. Lote 15, com R$7.500. R$7.500 é o lance inicial. Alô, David. Só respondendo aqui. Ele não foi para repasse, não, lindo. É o lote de número 12, ele está incondicional, tá? R$7.500 o lote 15, R$7.500, 5 segundos e R$7.500 e R$7.500, ele vai para repasse. Para repasse, esse sim foi para repasse. Se liga aí que no status do nosso site satoleilões.com.br, o status fica em amarelo, tá? Confere direitinho os lotes que estão em repasse. DJ Cássio Souza, obrigadão pela sua audiência, acompanhando a gente pelo YouTube. Obrigado, DJ Cássio. Obrigado, Roniel Araújo, lá de Pedro Afonso, Tocantins. Obrigado, Roniel. Solimar de Oliveira, lá de Jetibá, Espírito Santo, também assistindo. Obrigado, Solimar. E o Marlon Petrangelo, primo da Mônica e do Wagner. Isso aqui é nepotismo? Qual o nome dele? É o Marlon. O Marlon, um abraço pro Marlon. Primo da Mônica. E meus pêsames por ser primo da Mônica, coitado dele. Mas a Mônica 28, não, a Mônica não é ruim, bicho. A Mônica é brava. Imagina se ela não batia nele quando era pequeno. Meu Deus do céu. Você é louco. Vamos para mais um. Você é brava, meu. Eu não sabia disso. É? Vou respeitá-la ainda mais. Agora, lote de número 16. Agora, galera, no nosso site ele teve mais de 1.490 acessos. É um Mercedes-Benz, dá uma olhadinha aí. É um Mercedes-Benz. Deixa eu procurar aqui, ó. Aqui. É um 313, ano 2010, modelo 11. E ele custa R$78.000 de tabela. A galera que está acompanhando a transmissão já está vendo aí. É mais um utilitário para você ganhar dinheiro. Lote de número 16, Sato. R$28.000 é o lance inicial. Um abraço para o Marlon, primo da Mônica e do Wagner. Hein? É, galera, deve ser Costa Quente. Sim. R$28.000 e R$28.000. E R$28.000 e R$28.000, uma. E R$28.000 e R$28.000, duas. E R$28.000 e R$28.000. R$28.000 e R$28.000. R$28.000, tempo na tela. Olha que moleza! É muita moleza. Olha que moleza! R$28.000, a Mercedes-Benz Sprinter. Ano 2011,
28 mil reais. É mole, não paga nem o motor do carro, meu. 28 mil reais. E 28 mil duas. E 28 mil reais. Se não mais, é... Repasse. Repasse, mais um para repasse. Vai pro final da fila. Você tem chance de dar o seu lance, Davi Nunes. Nós vamos te responder direitinho aí. Mas o lance oficial você só pode dar pelo site da Sato. Entendeu? Não é pelo YouTube, não dá. É só oficialmente todas as transações são feitas no site. Somente, only no site. satoleilões.com.br. Não vendemos nada pelo Facebook, não vendemos nada pelo Instagram, não vendemos nada pelo WhatsApp. Todas as transações oficiais são feitas pelo site satoleilões.com.br. Qualquer dúvida, se você receber um WhatsApp estranho, que não é o nosso, que não é o 42234343, desconfie e entre em contato com a gente, beleza? Vamos para o lote agora de número 17. Vamos lá para o econômico de novo. É um Palio, o ano dele é 12, modelo 12. 27 paus, é 26.800 de tabela. Lote de número 17. Vamos pra cima, Brasil. Lote de número 17. Lote 17 em leilão Palio Economy. 10 mil reais confirmado. E 10 e 10 mil, e 10 e 10 mil, uma. E 10 e 10 mil, e 10 e 10 mil, e 10 e 10 mil, duas. E 10 e 10 mil, e 10 e 10 mil, e 10 e 10 mil. Tempo na tela. O lance é do vencedor 75, hein, Nath? Que nome, hein? É? Arrasou. É. Arrasou. Vencedor 75. Será que ele nasceu em 1975? Pode ser. Ou será que o 75 é o número de sorte dele? Pode ser. Pode ser. 10 mil reais confirmado. E 10 e 10 mil, e 10 e 10 mil. E 10 mil reais, 5 segundos. E 10 e 10 mil. Mais tempo na tela. Vamos baixar o incremento para 500, Nath? 10. Você viu como a Natália está bronzeada, César? Ah, tá queimadinha. Ela está queimadinha, tá queimadinha. Ela está vermelhinha, toda bonitinha. É urucu. Urucu. Isso bronzeia que é uma beleza. Ela vai para a praia e passa urucu? Urucu. Que protege e amacia e deixa super hidratada. Gostei, né? Deixa a Natura ouvir isso, a Avon. É urucu. Passou urucu. Esse César é terrível, viu? 10 mil reais confirmado. E 10 e 10, 5 segundos. E 10 e 10 mil e 10. Sim, lance. Tá vendo? Foi falar no urucu e entrou lance, Zé. Meu, falou da Natália, é sucesso absoluto. É sucesso absoluto. É verdade. 10.500 reais e 10 e 500. 10 segundos. E 10.500 reais e 10.500 reais. 10.500 reais e 10.500. Lance 11 mil, obrigado. Alô, vencedor. E 11, 11 mil, e 11, 11 mil. E 11, 11 mil, e 11, 11 mil. 10 segundos. 11 mil reais confirmado e 11, 11 mil. E 11, 11 mil, 10 segundos. E 11, 11 mil, 5 segundos. 11 mil reais confirmado e 11, 11 mil. Vamos abrir mais 30 segundos com... E lance na tela. E mais 30 segundos e 11.500 reais. E 11.500, e 11.500. Ô, Natália, você tá certeira, hein? Você tá certeira, viu, Natália? Você é terrível, viu, Natália? Terrível. 11.500 reais e 11.500. 11.500, 5 segundos. E 11.500, e 11.500, duas. E vamos abrir mais 30 com 300. Mais 30 segundos com 300 reais. Silêncio, foi só para você pensar um pouquinho na sua vida, tá? Você vê se tá tudo bem, se tá centrado, tá no equilíbrio, tá na energia, em yang. Silêncio é bom. Silêncio... elimina problemas. 11.500 reais, 11.500. E 11.500 reais, e 11.500. 11.500 reais, e 11.500. Tempo na tela. Mais 30 segundos.
Mais um silênciozinho, que é para você, tem muito que pensar, né? Tem muito que pensar, né? O incremento é só de 300. É muito barato, tem muito que pensar. É barato, barato, bom. R$11.800 aí, ó. Entrou lance, R$11.800 e R$11.800. O lance é do vencedor. Alô, vencedor. E R$11.800 e R$11.800. 5 segundos. R$11.800. Ninguém mais? Uma, duas. E aí, Nath? É condicional. Condicional. Vai para a análise do Santander. Daqui a pouco nós teremos também, gente, hoje nós estamos aí abrindo o Auto Sato. O Auto Sato, você vai se ligar. Cada vez que rolar leilão de automóveis aqui na Sato Leilões, é Auto Sato. E a gente faz um mix para você. Hoje nós temos vários comitentes. Temos o Santander, temos também particulares e temos carros blindados. Fizemos um mix diferente hoje, né? Para você que aí poder dar o seu lance em produtos variados. Então nós vamos agora para o lote de número 18. É um Voyage, Esse carinha aí é 1.6, é aquela versão City, o ano 13, modelo 14, e de tabela 40.529, para ser mais exato. É o lote de número 18, novo Voyage. Vamos para cima, galera! R$24.000 confirmado, César, e R$24.000 confirmado, e R$24.000. R$24.000 e R$24.000 confirmado, e R$24.000 duas, R$24.000 e R$24.000 Tempo na tela. R$24.000 e R$24.000 confirmado. R$24.000 e R$24.000 10 segundos. R$24.000 e R$24.000 O lance é do Mauro Nicola. Alô, Mauro Nicola. R$24.000 e R$24.000 Vamos abrir mais 30, Nath? Com 500? R$24.000 e o incremento vai baixar para 500, hein? Olha que moleza. Novo Voyage. IPVA 2022? Pago! É isso aí. R$24.000 confirmado, e R$24.000 E o incremento é só de 500 e 500. E R$24.000, 15 segundos. E R$24.000, e R$24.000, 10 segundos. E R$24.000. E R$24.000 confirmado, e R$24.000. R$24.000 confirmado, e R$24.000. E R$24.000. Vamos abrir mais 30 segundos com 300. R$24.000 merece mais esse Voyage. Fala o valor de tabela dele, Sérgio. Falo sim, assim que eu me achar, só um minutinho, rapidinho. Mas é rápido. Antes que você consiga dizer papibaquigrafia, eu já achei o valor de tabela desse Voyage. Ele custa de tabela R$40.529. É isso aí. E R$24.000 é o maior lance até o momento do Mauro Nicola. Alô, Mauro Nicola. E R$24.000 confirmado, e R$24.000, 10 segundos. R$24.000 e R$24.000. Incremento é só de 300 e 300 e R$24.000. E R$24.000, uma, duas, ninguém mais, é condicional. Condicional, galera. Nós temos a nossa data, você que chegou agora, o próximo leilão de automóveis é no dia 8 e tem também no dia 22 do próximo mês, certo? É o Auto Sato na área. Espalha pra galera, Auto Sato, repita comigo, Auto de novo, né? Auto, boa, é isso aí, Auto Sato, leilão de veículos para você economizar o seu rico dinheirinho. Vamos agora para o lote de número 19, tem mais um Ford Ka na nossa lista. Esse Ford Ka é versão SE, ele é, deixa eu ver, ele vai entrar aqui, ó, Ford Ka SE, é o lote de número 19. Nós tivemos 1.828 acessos neste carinha,
De tabela, ele ultrapassa os R$ 46 mil. Lote 19, galerinha, boa sorte. R$ 27 mil confirmado, César. E R$ 27 mil uma. E R$ 27 mil duas. E R$ 27 mil, tempo na tela. É um lindo Ford Ka, ano 2018. Tá lindo o carro, hein? R$ 27 mil confirmado e R$ 27 mil. E R$ 27 mil, e R$ 27 mil. E R$ 27 mil. R$ 27 mil. 20 segundos. E R$ 27 mil. E R$ 27 mil. Lote de número 19. R$ 27 mil confirmado e R$ 27 mil. R$ 27 mil e 5 segundos. E R$ 27 mil. Vamos abrir. Lance. Olha o lanche na tela. Lanche. R$ 28 mil reais do Siguem ABC. Alô, Siguem ABC, obrigado. E R$ 28 mil. Ele também sempre acompanha os nossos leilões, hein? R$ 28 mil reais confirmado e R$ 28 mil. Lote 19. R$ 28 mil reais confirmado e R$ 28 mil. 5 segundos. R$ 28 mil reais. Vamos abrir mais 30, Nath? Com 500? R$ 28 mil reais com 500 e 500 é o incremento. E vale mais esse lindo Ford Ka 2018. R$ 28 mil reais confirmado e R$ 28 mil. E R$ 28 mil e R$ 28 mil. R$ 28 mil reais confirmado e R$ 28 mil. R$ 28 mil reais duas e o tempo está na tela. R$ 28.500, obrigado, Marcos Paiva. R$ 28.500, R$ 29.000, obrigado, Alô Soares. E R$ 29.900. R$ 29.900, 15 segundos e R$ 29.900. E R$ 29.900, 10 segundos. Não deixem os lances para os últimos segundos. R$ 29.000 reais confirmado e R$ 29.900. E R$ 29.000 reais confirmado e R$ 29.900, duas. E R$ 29 mil, reais, uma, duas, ninguém mais. E vamos abrir mais 30 segundos com 300. R$ 29 mil, reais confirmado. O incremento agora é de 300 e 300. Ó que moleza, hein? E R$ 29 mil, reais confirmado. Alô Soares, 6210. Obrigado. E o tempo está na tela. R$ 29 mil, reais confirmado. E R$ 29, 9 mil. E R$ 29, 9 mil. E R$ 29, 9 mil. R$ 29 mil reais e R$ 29 mil. R$ 29 mil reais confirmado. Lote de número 19, R$ 29.300, obrigado. E R$ 29.300 reais e R$ 29.300. R$ 29.300 reais, 15 segundos. E R$ 29.300 reais e R$ 29.300. R$ 29.300 reais, 10 segundos. E R$ 29.300 reais e 6, obrigado. Alô Soares, e R$ 29.006, e R$ 29.600, reais, e R$ 29.600, reais, o lote de número 19, R$ 29.600, reais, 10 segundos, e R$ 29.600, reais, ninguém mais, e R$ 29.006, e R$ 29.006, uma, duas, se não mais, é... condicional. Essa é condicional, galera. Quando vai para condicional, análise do último lance, não dá mais para dar lance. A galera vive perguntando, quando tá em condicional, não dá, não dá. Mas quando tá no repasse, dá. Se você acessar o site, tem lotes no repasse. Eu tenho ali, deixa eu ver se eu consigo falar todos para você. Ele fica no status amarelo. Deixa eu dar uma atualizada aqui, né, para não dar caquinha. Pronto, o lote número 1 tá no repasse, que é uma Saveiro, tá? Lote 1 no repasse. O lote de número 6 está no repasse, dá uma olhadinha, você pode dar o seu lance nessa estrada, nesse Ideia Adventure. Está também no repasse os lotes de número 13, que é um HB20, lote número 14, uma Ducato Minibus, lote número 15, Peugeot 407 e lote número 16, que é um Mercedes-Benz também utilitário. E acabou de entrar no repasse mais um, foi isso, gente? Não? Não, o último foi esse mesmo, né? Isso. Não, foi condicional, tá certo. Agora vamos para o lote de número 20. Confere, produção. Confere. É um HB20, é mais um. Mais um que é 1.6, motor bom pra caramba. É aquela versão Comfort, ano 18, modelo 18, e de tabela quase 60 paus nesse carinha.
lote de número 20, Antônio Sato, vamos para cima. 30 mil reais é o lance inicial, César, e 30 e 30 mil, uma, e 30 e 30 mil, e 30, 30 mil, duas, e 30 e 30 mil, e 30, 30 mil, tempo na tela, 30 mil reais é o lance inicial do lote de número 20, e 30 mil reais, e 30, 30 mil, e 30 e 30 mil, e 30, 30 mil, e 30, 30 mil, 30 mil reais, e 30, 30 mil, lote de número 20 em leilão, e 30 mil reais, e 30, 30 mil, 10 segundos, e 30 mil reais, e 30, 30 mil, uma, duas, 30 mil reais. Tem gente no Japão assistindo a gente, sabe? Um abraço pro pessoal do Japão. Kleber Anzolin. Alô, Kleber, mais 30, vamos abaixar para 20. Teve lance? Não? Vamos baixar para 29 mil? Feliz ano novo para você também, Kleber. Que bom ter você de volta. Põe me diz aí qual a cidade que você está no Japão, para a gente mandar um abraço aí. É a Sato Leilões, ultrapassando as fronteiras continentais. Obrigado, Kleber. Valeu pela audiência, tá? Feliz ano novo para você também. Tamo junto. Vamos baixar o incremento para 500 também, Nath? 29 mil reais é barato, é barato. 29 mil reais e 29 mil, lote de número 20, 29 mil, tempo na tela, e 29 mil, e 29 mil, 29 mil reais o lote de número 20, e 29 mil reais e 29 mil, enroscou? Agora liberou. Agora foi. 29 mil reais é o lance inicial do HB20. E 29 mil, alguém confirma? 29 mil reais é moleza, olha que filé. 29 mil reais e 29 mil, lote de número 20. 29 mil reais e 29 mil. E 29 mil e 29 mil. 29 mil reais, uma, duas. Ele vai para o repasse, César. Vai para o repasse. Quem respondeu, Paulinha? O Kleber. Ah, tá. Eu ia falar para ele. Ó, só espero que essa cidade não seja um nome muito difícil. Mas de qualquer coisa você me ensina, tá, Kleber? Estou em Aikiken Shiryu. Shiryu. Estou em Aikiken Shiryu. Estou em Aikiken Shiryu-shi. É isso, Kleber? Aikiken Shiryu-shi. É isso, me ajuda, Sato. É isso, né? Aikiken Shiryu-shi. Aikiken Shiryu-shi. Próxima cidade de Nagoya. Alô? Se eu errei, me corrija. Valeu. É a Sato transpondo. Do outro lado do mundo. Do outro lado do planeta. É, isso aí. Isso é muito bom. Obrigado, viu, Klebão? Seja sempre bem-vindo. Se vier para cá, vem fazer uma visita para a gente, que o café já está pago. É isso aí. Vamos agora... É um cafezinho brasileiro, né? Que eu sei que faz mais sucesso aí no Japão. Vamos para o lote número 21. É um Volkswagen Gol agora. É um City. Gol City. 14,15, né? 14 ano e modelo. 15 é o modelo. 34 mil é o valor desse carinha aí no mercado. Lote de número 21. Gostei dessas calotinhas com esse detalhe vermelho, minha cara. 17 mil reais é o lance inicial, César. E 17 mil, tá bonito o gol, hein? Tá. 17 mil reais, fala o valor de tabela dele, César. Fala sim, chefe, ele custa 34 paus. 17 mil reais é exatamente 50% do valor de tabela. 50%. Ó que moleza. 17 mil reais e 17 mil, uma. E 17 mil reais e 17 mil, duas. E 17 mil, tempo na tela. 17 mil reais o lote de número 21. E 17 mil. E 17 mil reais o lote de número 21. 17 mil reais e 17 mil. E 17 mil e 17 mil. 17 mil reais e 17 mil. Lote de número 21. 17 mil reais e 17 mil. E 17 mil reais, 3 segundos. E 17 mil reais, uma, duas. Ele vai para o repasse. Para o repasse, mais um para repasse. Dá tempo de você dar lance nesse carro. Avisa a galera, avisa o arrematador aí que está dormindo no ponto, que ainda tem uns lotes que você pode dar lance ainda, não fechou.
satoleilões.com.br, está acompanhando pelo celular, abre outro ou então abre uma outra janelinha, você pode ver ali todo o status de cada lote, tá? O Kleber disse que está certinho a nossa pronúncia, Sato. É isso mesmo. Mandamos benzaço. Aí, ó. Ele vai fazer a visita com toda certeza e é isso mesmo, hein? Estamos aguardando a visita dele. Direto de Aishikenshiryu-shi, próximo de Nagoya. Repita, Natália. vamos para o lote agora de número 22. Chevrolet Corsa, Corsa Sedan Premium. 22 foi retirado. Perdão, exatamente, está em vermelho aqui, inclusive. Agora vamos para o 23, então. O 23 é o último lote do comitente Santander. Confere. Este é um Ford Ka SE. Ele é 19, modelo 19, é mais um Ford Ka, lote 23. Vamos para cima, galera. R$29.500, confirmado, César. R$29.500, uma. E R$29.500, e R$29.500, duas. E R$29.500, e R$29.500, tempo na tela. R$29.500, e R$29.500, R$29.500, o lote de número 23. E R$29.500, duas. E o tempo está na tela. R$29.500. Não deixe os lances para os últimos segundos. E R$29.500, lote de número 23. E R$29.500, e R$29.500. R$29.500, o lote de número 23. E R$29.500. R$29.500, 5 segundos. E R$29.500, e R$29.500, uma, duas. Vamos abrir mais 30 segundos com 500, Nath. R$29.500. Fala o valor de tabela do lote 23, César. O valor de tabela desse Ford Ka 2019, modelo 19, R$52.900. É isso aí. E entrou no lance. O Manu Bauru mandou lance. E R$30.500. 30 mil e 31 mil, obrigado. Marcos Paiva, R$31.500, o incremento é só de 500 e 500. Olha que moleza. Oi? 31 mil e 31 mil reais, obrigado. E 31 mil. E 31 mil reais e 31.500. Alô, Mano Bauru. E 31.500 e 31.500. E vale mais, hein? Esse lindo Ford Ka ano 2019. É praticamente, esse é literalmente um seminovo, é né, César? É seminovo, novinho mesmo. Seminovo, carrinho aguenta bem, é um carro forte, é brasileiro, tem muitos nas ruas, aprovado aí pelo consumidor, carrinho top, cara. Esse é um novo seminovo. E esse vai andar muito ainda, hein? É isso aí. Vai andar muito ainda. R$31.500, confirmado, alô, Mano Bauru. E R$31.500, e o tempo tá na tela... Não? Agora tá, né? R$31.500 e R$31.500. R$31.500, agora foi. Tem hora que dá uma enroscadinha, né? Como que é, César? Pra tomar um bronze tem que passar o quê? O nome do negócio? Urucum. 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 É, gostei disso. Urucum, aí. Urucum, uma cor. Eu vou comprar isso aí. R$31.500 e R$31.500. 5 segundos. E R$31.500 e R$31.500. R$31.500 e R$31.500. Mais 30 segundos. Merece mais esse Fiesta, hein? Esse K. Ford esse K. Ford K. Ford K. R$31.500. E R$31.500. E o incremento é só de 500 e 500. Olha que moleza, hein? R$31.500. Como que é o nome do rapaz lá do Japão? Kleber. Se ele Kleber Anzolin. Fala pra ele falar quanto que tá custando um ien. Um ien. Ah, quanto, legal. É? Legal. É? Só para a gente saber. Só para ter uma comparação. Quanto é que está o IEM aí, Kleber? Só para ter uma comparação do IEM para o real. R$31.500 e R$31.500. R$31.000. Vamos abaixar o incremento para 300? Se ele estiver acompanhando, fala para ele mandar o valor do IEM. Ah, vai mandar. O IEM, um IEM para um real. E R$31.500 e R$31.500. R$31.500 e R$31.500. E o incremento é só de 300 e 300 e R$31.500. R$31.500 e R$31.500. R$31.500, duas. E R$31.500 e R$31.500. Uma, duas. É
condicional. Mais obra condicional. Tivemos lance e agora o Santander vai analisar. Lote de número 23 foi o último do comitente Santander. Hoje, quando nós estamos no Alto Sato, nós fizemos um mix de comitentes para você aproveitar mais oportunidades de lance. Vamos entrar agora nos lotes 24, 25, 26, 27, 28 e 29. Antes, aquele recadinho para você que tem uma empresa. Você aumentou a empresa ou diminuiu a empresa? Você tem bens parados aí, capital de giro bloqueado. O que você pode fazer? Entrar em contato com a Sato Leilões e colocar esses produtos em leilão. Verdade, cara. Você pode ser um comitente e você fazer o dinheiro girar. Sato, uma grande oportunidade para quem tem empresa. Móveis, carros, imóveis, máquinas, tudo pode ser colocado em leilão, né, Sato? Tudo mesmo. De uma flor a um trator, vendemos tudo com muito amor. Sensacional. Eu preciso guardar essa. Então, entre em contato com a Sato se você tem uma empresa, tem um nome, tem uma marca e precisa fazer dinheiro, tá bom? Nós somos seus parceiros também nessa. Vamos agora entrar no lote particular, lote 24 e 25. Nós temos uma F12.000. Deixa eu ver aqui. Ó, o Kleber respondeu, gente. Respondeu? Aqui, ó. Um ien sai por R$4,80. Quer dizer, você precisa de R$4,80 para comprar um ien. Legal. Ô, Kleber, brigadão, hein? Valeu. Valeu, obrigado. É quase com o dólar. O dólar tá com a 6, né? Quase 6. Beleza. Tá bem valorizado o IEM. Então, tá bem valorizado. Boa, obrigado, Clebão. Sem palavras, meu velho. Vamos agora para o lote número 24. Podemos começar? Vamos lá, chama, Sérgio. Paga um pau pra esse carinha aí, hein? É isso aí. Paga um pau pra essa picape aí. Dá uma olhadinha. Esse é um Bigfoot, Sato. Olha que legal. Esse é um Bigfoot, é uma Ford 12.000, ano 97, modelo 98, para você arrasar na balada, lote de número 24, Sato. Chegar na balada com um bicho desse arrasa mesmo, né, Nai? Fala a verdade. R$95.000 é o lance inicial, César. Lote de número 24, R$95.500, uma e R$95.500 e R$95.500. Duas e 95.000 e 95.000. Tempo na tela. Filipinho. Você não passou Urucum. Filipinho, não. Não. É um moreno natural. R$95.000 e 95.000. R$95.000 o lote de número 24 e 95.000. 10 segundos. E R$95.000 é repasse. Repasse, vai lá, Fernando. Abre ele no repasse, Filipinho. Vai lá, vai para o status amarelo. Manuel Cardoso, Manuel Cardoso, como saber se o condicional foi aceito? No dia seguinte, nós entraremos em contato. Ele é o Manu Bauru? Manu Bauru, alô, Bauru. Manu. Então fica tranquilo que a galera entra em contato com você aí, Fih. Fica de boa. Obrigado, Manu. Vamos agora para o lote de número 25. O lote número 25 já está aqui para você. Ele é particular, tá bom, galerinha? Ele é um Honda HR-V EXL câmbio CVT, ano 15, modelo 16. Está aberto para lance. Lote de número 25. R$65.000 é o lance inicial da HR-V, César. E 65.500, uma. E 65.500, duas. E 65.500. Tempo na tela. O tempo está na tela para o lote 25. Lote? Teve? Não teve. Por enquanto. Foi para o repasse. Por enquanto. R$65.000. Tempo na tela, lote 25. R$65.000 e R$65.500, lote 25. Ouço o som das ondas no mar. Delícia, hein? Calorzão aqui fora. Atenção, São Paulo. Parabéns à cidade. 468 anos. A todos os paulistanos aí, arrematadores. O nosso parabéns. Aproveite o feriadão aí, hein? É isso aí.
Vai para o repasse. Temos mais um repasse aí na nossa lista. Próximo leilão de veículos acontece dias 8 e 22. Marca aí na sua agendinha, dia 8 e dia 22, próximos leilões de veículos para você aproveitar e valorizar o seu dinheirinho. Vamos agora para mais um lote. Agora vamos mudar o nosso comitente. Nós vamos para EDR Blindados. Muita gente procura aí o carro blindado. Vamos para o lote 26, 27, 28 e 29. Começamos com o lote número 26. É um Volvo XC90 4x4, é 4.4, motor V8, é aquela máquina, né, mano? Ele é blindado, o ano dele é 2010, é um lote de número 26, Sato. R$34.000 é o lance inicial, César, e 34.000 e 34.000 uma, e R$34.000 duas. E R$34.000. Tempo na tela. Lote de número 26. Não? Agora foi. Não, ainda não. No meu ainda não. Agora foi. Lote de número 26. E o lote 26. Temos imagens. Imagens, comandante Abilton, imagens, então, estão bem as imagens. Olha, tá bonito, hein? É, Volvo é Volvo, né? Lote 26 fica em repasse. Mais um para repasse. Chama o 27, Sato. O 27 é mais um Volvo, Sato. É, só que esse é o XC90 4.4, motor V8, só que esse é 2006, modelo 6. Ele é mais barato, lote de número 26, mais um blindado. Para quem quer um blindado, é barato, hein, bicho? Pô, é moleza, hein? Vai para cima do blindadão para você ver quanto é que ele custa. E o blindadão aqui, ó, vai sair num preço legal. Vai comprar pra cima, um galera. Volvo e ainda blindado. Blindado ainda. Porra, é moleza, hein, meu? V8, tá? V8. R$26.000 uma, R$26.000 duas e R$26.000. Tempo na tela. R$20. Não deixem os lances para os últimos segundos. Senhoras e senhores. Senhores e senhoras. R$26.000 é o lance inicial. R$26.000 e R$26.000 e R$6.000. Uma, duas, é repasse. Beleza, mais um repasse, galerinha. Vamos voltar nesses repasses aí logo, logo, hein? Agora lote número 28 é mais uma SUV blindada, é uma Volkswagen Touareg 3.6 V6, ano 2009, lote 28, mais um blindado na área, Sato. Coloca a imagem dela aí, Felipinho. Vai entrar. Achou. Vamos lá, Felipinho. Aí. Cadê a imagem dela? Aí, Felipinho, aí sim. É bonito, hein? Linda, esses quatro estão lindos, bonito mesmo. R$34.000 é o lance inicial, e R$34.000 uma, e R$34.000 duas, e R$34.000 tempo na tela. R$34.000 e R$34.000, e R$34.000 e R$34.000. R$34.000, o lote de número 28, 15 segundos. R$34.000 a Touareg. Alô, Touareg. R$34.000 e R$34.000. Uma, duas, é repasse. Vai lá para o finalzinho da fila. E o lote de número 29, vamos aí para um popular, né? Ele já vai entrar na linha aí, ó. É um 29, é mais um carro blindado. Lembrando que todas fotos, vídeos e descrição completa na página de cada lote. Tá tudo ali, tá, gente? Esse é um Civic, a versão EXS 1.8, anos 2006, modelo 2007. Ele é blindado, é o lote de número 29. R$26.000 é o lance inicial, César. E 26 e 6 mil uma... 26 e 6 mil e 26 e 6 mil duas, e 26 e 6 mil e 26 e 6 mil, tempo na tela. R$26.000 o lote de número 29, 26 mil e 26 e 6 mil, R$26.000 o lote de número 29,
R$ 26.000 e 26 e 6 mil. R$ 26.000 o lote de número 29. R$ 26.000 e 26 e 6 mil. Uma, duas, é... Repasse. Nós vamos voltar para o repasse, mas antes, Ravi Bueno, queria muito participar desse leilão. Obrigado, Ravi. Eu não consegui cadastrar e nem sei também onde retirar os carros. Ô, Ravi, a gente vai responder tudo isso para você. Fica tranquilão que o Gabi, o Ravi, nosso departamento de atendimento, vai responder direitinho, mas não tem segredo não, tá? É só você fazer o seu cadastro para você poder participar, você tem que dar cadastrado. E para retirar, a gente te explica, tem que ser através da plataforma, você leva, tal, bonitinho, tá? É só você acompanhar a gente aqui que a gente vai te explicando direitinho. Obrigado, viu, Ravi? No próximo a gente quer ver você aqui, que é no dia 8. Vamos para o repasse, gente? Vamos começar a nossa lista. Repasse a mais uma oportunidade que você tem para dar o seu lance nesses lotes. Começando com o lote de número 1, Volkswagen Saveiro. A gente começou o jogo com ela. Ela é ano 2015, modelo 16, lote número 1 no repasse. Mais uma chance. Boa sorte. Aí, estamos só atualizando o sistema. Ô, Ravi, obrigado, viu? Obrigado mesmo. A gente vai se ajudando aí, né? Fica tranquilo que esse lance do cadastro é rapidinho. Você mandou, a gente faz no próximo dia 8, você já vai estar aqui com a gente, tá? Valeu mesmo. Estamos só ajustando o sistema. A minha aqui já deu tudo ok. Já está verde. Você pode acompanhar passo a passo de todos os lotes, o que aconteceram com eles no site, na página deste leilão. Você pode ver que ali tem o status de todos. O meu sistema, lote número 1, já está aberto. Pode chamar? Manda ver, Sato. O meu aqui não atualizou, deixa eu ver. Já está vendo a imagem? Fotos e descrição completa você encontra em cada página de cada lote. Trabalho minucioso, que é para você ter todas as informações possíveis do lote. Peraí que nós vamos arrumar. Galera, a gente só tá acertando o sistema. Pra mim aqui tá tudo ok. Fecha. Tá aberto, já tá em verde. Dá um comando de fechamento. Vamos mandar um abracinho, aproveitar enquanto a galera tá aí ajustando o sistema. Mandar pro Luciano Ferreira, que participou com a gente também. Obrigado, viu, Lu? Eu vi que você participou com a gente, o Weber, né? O Weber Gonçalves de Queiroz também participando, conversando, trocando uma ideia no chat. Isso é legal, a gente está aqui exatamente para tirar essas dúvidas neste momento, né? Aproveitar que a gente está aqui na transmissão, a gente manda ver. É o Alto Sato, próxima data dia 8 e dia 22. Car Delivery, você já sabe que nós entregamos o carro e o lote aonde você estiver, em qualquer lugar do Brasil. Entre em contato, o carro só pode sair do pátio, galera, através da plataforma. Por uma questão de segurança, a gente tira o carro de lá, pode ser para uma plataforma particular aí do seu gosto, né? Um conhecido seu, um amigo, ou através do nosso Car Delivery, mas tem que sair através da plataforma. Porque o carro não é revisado, você tem que levar no seu mecânico de confiança antes que você bote ele para funcionar direitinho. Isso é sempre legal, né? É uma forma de você preservar o seu bem da melhor maneira possível. Certo, galera? Estamos só aguardando a liberação do sistema para poder colocar. Já liberou, vamos fazer, vamos chamar. Repasses. Vamos para cima? Vamos. Top, então número 1, vamos lá. É o lote de número 1, que é a Saveirinho, no repasse. Vamos ver quem é que fica com ela agora. R$ 27.000 confirmado do Butterfly. Alô, Butterfly. E 27.7 mil, uma. R$ 27.000 e 27.7 mil, duas. E 27.7 mil e 27.7 mil. R$ 27.000, tempo na tela. R$ 27.000 e 27.7 mil. Olha que moleza! Fala o valor de tabela, César. De tabela, R$ 53.700 na Saveirinho. É demais, né? É. R$ 27.000, confirmado. E 27.7 mil e 27.7 mil. R$ 27.000, obrigado pelo lance. E R$ 27.000 e 27.7 mil.
Vamos abrir mais 30 segundos, Nath? 27 mil reais, confirmado em 27 mil. 27 mil reais o lote de número 1. E 27 mil reais e 20 segundos. E 27 mil e 27, 7 mil. E 27, 7 mil e 27, 7 mil. 27 mil reais, confirmado em 27, 7 mil. 27 mil reais e 27, 7 mil. Vamos colocar 100 reais de incremento. Olha que moleza, hein? Primeira vez que eu vejo, hein? 100 moleza. Reais é a primeira vez. Moleza, é moleza. Cenzinho. O ano dela? É 2015, modelo 16. É isso aí. 100 reais é o incremento e tá bonito o carro, hein? 27 mil e 27, 7 mil. E o carro é 2016, 50, quase 54 mil de tabela, hein? 27 mil reais, confirmado em 27, 7 mil, 10 segundos. E 27 mil, vamos abrir mais, 5, mais, 10, mais 30 segundos, Nath? Abre. Esse carro merece lance. Não é possível. 27 mil reais e 27, 7 mil. 27 mil reais, confirmado em 27, 7 mil. 27 mil reais, confirmado o lote de número 1. Quem perguntou o ano dela, Paulinha? Eber, alô Eber. Ainda dá tempo de mandar o lance, hein? 27 mil reais e 27, 7 mil. 5 segundos. Uma, duas. Ela é condicional. Condicional. Agora jogamos na mão do Santander, que vai analisar direitinho esse último lance. O outro que estava em aberto, que foi no repasse, é o lote de número 6. Deixa eu atualizar. Lote de número 6 é uma Fiat Idea Adventure. Ano 12, modelo 12, é o lote de número 6, mais uma oportunidade para você. Manda ver, Brazucas. Vamos baixar o incremento dela, Nath? Ah, já baixa para 300. 15 mil reais a Fiat Strada. Oh, aí sim, aí sim. Agora conta aí para gente, você brigava com o Marlon quando você era pequeno ou não? Era bonzinho? Era bonzinho. Ah, ele é bonzinho, então tá bom. Porque você é meio brava, né? É. Então, tá bom. É bonzinho. É. 15 mil reais e 15, 15 mil. Uma. Pode vir pode, visitar. Pode visitar. Pode visitar. 15, 15 mil e 15, 15 mil. Vão ficar. Ou vão ficar rico aí, mandou o lance, ó. Vão ficar rico. Muito bom. 15 mil reais, confirmado em 15, 15 mil. E 15, 15 mil e 15, 15 mil, duas. E 15, 15 mil, e 15, 15 mil. Tá bom o lanchinho aí, Filipinho? Ó, tira a máscara pra comer, meu. Pelo amor de Deus, meu. O cara tá comendo de máscara, né? É, 15 mil reais, e 15, 15 mil. 15 mil reais, duas, e 15 mil reais. Tempo na tela. 15 mil reais, o lote de número meia dúzia. 15 mil reais e 15, 15 mil. 15 mil reais e 15, 15 mil. Lote de número meia dúzia. E 15, 15 mil e 15, 15 mil. 15 mil reais e 15, 15 mil. Lote de número meia dúzia. Vamos abrir mais 30 segundos com 100 reais de incremento. Só queria ser. Tem que trazer um cafezinho? 15 mil reais e 15, 15 mil. 15 mil reais e 15, 15 mil. Mais 30 segundos com 100 reais de incremento. E 15, 15 mil e 15, 15 mil. 15 mil reais, confirmado em 15, 15 mil. E 15 mil reais, uma, duas. 15 mil reais, uma, duas. E 15 mil reais, 5 segundos. 15 mil reais. Uma, duas, é condicional. Já é uma chance. Já é. Valeu, já tivemos lance. Valeu, galera. Muito gostoso esse salgadinho da moto. Muito bom, né? Vamos agora para mais um repasse. Lote de número 13. Hyundai HB20, é a versão sedã, 1.6, Comfort. Ano 15, modelo 16. Deixa eu ver aqui, 13, né? Que de tabela custa quase 59 mil reais.
Lote 13, mais uma oportunidade para você. Vamos para cima, Brasil. R$29.000 é o lance inicial e R$29.000 uma. E R$29.000 e R$29.000 duas. E o lance é da Bela. Alô, Bela. Obrigado, Mônica. R$29.000 e R$29.000 duas. E R$29.000. Tempo na tela. R$29.000 e R$29.000. E R$29.000 e o tempo tá na tela. R$29.000. R$29.000 e R$29.000. R$29.000 e R$29.000 duas. Tempo tá na tela, hein? R$29.000. Olha que moleza, hein? Esse lindo HB20. Esse HB20 tá bonito, hein? R$29.000 confirmado e R$29.000 duas. E R$29.000 e R$29.000. Nati, vamos abrir mais 30 com R$100 de incremento? Mais 30 segundos com R$100 de incremento. R$29.000 e R$29.000. R$29.000 o lote de número 13. R$29.000 o lance é da Bela. Alô, Bela, obrigado. R$29.000 e R$29.000. R$29.000, 10 segundos. E R$29.000. R$29.000 e R$29.000. Uma, duas. É condicional, obrigado. Mais uma condicional. Valeu, galerinha. Vai lá para o banco analisar. Próximo lote que voltou aí no repasse é o lote número 14. É uma Fiat Ducato Minibus, ano 11, modelo 12. Lote 14, que de tabela custa R$82.230. Mais uma oportunidade, galera. Vamos para cima. R$44.500, confirmado, obrigado. E R$44.500, uma. E R$44.500, e R$44.500, duas. E R$44.500, tempo na tela. R$44.500, e R$44.500. R$44.500 o lote de número 14. E R$44.500, e R$44.500. E o tempo tá na tela. E R$44.500, e R$44.500. Uma, olha só, e R$44.500. É condicional. Mais uma condicional, galera. Legal, hein? Foi legal, os repasses foram legais. A galera voltou, né? Já deu o lance, vamos aguardar aí a resposta do banco. Vamos agora, deixa eu dar um ok aqui, pra eu ficar certinho com a minha equipe. Oi, Mo. Ah, que delícia. Que feijão, Nath. Vamos baixar agora aqui o líquido. Obrigado, Mo. Tá, obrigado. Gente, desculpa, mas a gente tá aqui há quase 3 horas, né? Então a gente dá uma pausinha, senão ninguém aguenta. Vamos para agora o lote número 15. O lote 15 é um 407, é um Peugeot. O ano 2005, modelo 6. Mais uma oportunidade de você adquirir o seu Peugeot. Lote de número 15, Sato. Peugeot é aqui na Sato. Sato. R$7.500. E R$7.500 é o lance inicial. R$7.500, uma. E R$7.500. E R$7.500, duas. Olha o happy. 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 R$7.500, tempo na tela. Vamos baixar o incremento para R$100, Nath? R$7.500 e R$7.500. R$7.500, 10 segundos. E R$7.500 e R$7.500, uma, duas. E R$7.500, ninguém mais. R$7.500, uma, duas, é condicional. Ó, fonte de inspiração. Vocês têm que colocar o ano dos carros na tela. Ó, vamos tentar, tá? Vamos tentar. Mas a gente fala, toda hora a gente fala. E tá na descrição também, tá? Então, sempre quando a gente puder, a gente vai lembrando, tá, fonte? Obrigado pela dica. Vamos para o lote 16. Deixa eu dar aquela atualizada.
Legal, nós tivemos aí os repasses, o repasse agora é do lote número 16, que é um Mercedes-Benz, mais um utilitário, é um 313, ano 10, modelo 11, vamos lá galera, dê o seu lance, última oportunidade, lote de número 16, Sato. Vamos lá, César, lote 16, Mercedes. De tabela Inter. Custa 78, é? É uma Mercedes-Benz. Muita moleza, hein? Muita moleza. R$28.000 confirmado e 28 mil, 8 mil, uma. E 28, 8 mil e 28, 8 mil, duas. R$28.000 e 28, 8 mil. Tempo na tela. O tempo tá na tela. Lote de número 16. E o lote 16. R$28.000, confirmado e 28.000. E R$28.000 e 28.000. R$28.000 e 28.000, duas. E R$28.000, uma, duas e 28.000 e 28.000. Uma, duas é condicional. Mais uma condicional. Legal, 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 gente. Agora lote número 20, que voltou da nossa listinha. 20 é um HB20. 1.6 é o Comfort 2018, modelo 18. Ano e modelo 18, mais uma oportunidade para você dar o seu lance. Lote de número 20, Sato. Vamos baixar o lance inicial desse carro para 27 mil, Nath? R$27.000 e o incremento dele vai ser de 300. R$27.000 com incremento de R$300. Olha que moleza. Lorenzo Alves mandou lance. Lorenzo Alves mandou lance, Lorenzo Alves uma, e Lorenzo Alves, duas, e 29.000 e 29.000, tempo na tela, 29.300, obrigado, e 29.300 e 29.300, R$29.300 e 29.300, aumenta o incremento para 300 desse carro, 29.300, ele merece mais, o lance é do Japa Moreira. Olha aí, Japa Moreira, e R$29.300 e R$29.300, e R$29.300, ninguém mais, R$29.300, R$29.300, tempo na tela, R$29.300. R$29.300, duas e R$29.300. Uma, duas. É? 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 Condicional. Condicional, galerinha. Muito legal, muito legal. Eu gostei dos repasses. É uma oportunidade que a galera que não pegou o comecinho do nosso leilão voltar a participar, né? Participe e ainda consegue dar o seu lance. Agora nós vamos para o lote de número... Deixa eu ver, nós fizemos o 20 agora, né? Agora é o lote número 21. É o 21. É o Gol City 2014, modelo 15. Vamos para cima do lote 21. 300. Baixando incremento. Entra o lance do... Vai levar, vai. Olha aí, o pessoal tá criativo, hein, velho? Né? É. Sai que é meu, vai levar, vai. Vai, levar, vai. É isso aí. Vou ficar rico. Vou ficar rico. Essa galera é muito criativa. Valeu, galera. R$17.000 confirmado e 17.700, uma. E 17.700, e 17.700, duas. E R$17.700, ninguém mais. E R$17.000, e R$17.700. Tempo na tela, R$17.000 e R$17.000, R$17.000 e R$17.700, e R$17.700 e R$17.700, duas, e R$17.700, uma, duas, R$17.000, o incremento é só de 300 e 300, olha que moleza, R$17.000, uma, duas, e 17.700, tempo na tela,
é condicional. Mais uma condicional. Estamos saindo no lucro hoje, galerinha. O banco vai trabalhar bastante. São os repasses e a oportunidade para você com a Sato Leilões. Agora nós vamos para... Deixa eu ver aqui se eu não estou enganadão. É o 24. É o Big. É o Big Foot. É o que está no repasse. Voltou para você. Lote 24. Lance inicial, 95 paus. Vamos para cima, Brasil. R$95 mil é o lance inicial, 95,5. Vamos baixar o lance inicial, não? Não? Não pode? Então vamos começar. Então, a Natália se brosiou com o quê mesmo, César? Curucu. Eu gostei. De R$95 mil e 95,5 mil. R$95 mil uma, e R$95 mil duas, e R$95 mil tempo na tela. 95, tá bonito esse Bigfoot, cara, hein? É da hora, tem um sonzão também. É, né? É top, filho. É brabo. R$95 mil duas, e R$95 mil e 95,5 mil. R$95 mil, uma, duas, cinco segundos, três segundos e 95 mil. Ele vai para o próximo leilão. É isso, Nath? A galera não se interessou muito pelo Bigfoot. Mas nós já vendemos um igualzinho esse, lembra? Mas tem um cara que ele não viu ainda, ele não tá assistindo esse. Ele não tá ligado ainda, ele mas tá, o Bigfoot tá lá. Tá viajando. Ele pegou o Bigfoot e tá lá em Porto Seguro, ele me ligou. Ah, que top. Tá fazendo evento lá de uma bebida de... Porque não é, a gente vê que a gente brinca, mas é um carro pra negócio, Seguro, é um carro pra negócio. É pra destacar uma marca, não tem coisa melhor. Se coloca um negócio desse na rua, é isso aí. Sucesso mesmo. Agora nós temos o lote 25, 26, 27, 28 e 29. Lote de número 25. Olha aí o HRV, galera. Câmbio CVT. O ano dele é 2015, modelo 16. Lote de número 25. Vamos pra cima. Sério, o Filipinho tá mandando ver aqui, velho. Que delícia, hein, Filipinho? Metade da bandeja ali já foi, mano. Sem vergonha nenhuma. Vai de boa. Essa é só a entrada. Tadinho. 65 mil reais é o lance inicial do lote 25. E 65 mil reais. E 65 mil. 65 mil reais uma. E 65 mil reais duas. E 65 mil reais. Tempo na tela. Tempo na tela, lote 25, 65 mil. Quando chega aquelas encomendas grandes do iFood aqui, hein, Nai? É tudo dele, né? É tudo do Filipinho. As encomendas desse tamanho. Ou seja, chegam as encomendas do iFood aqui desse tamanho, bicho. Uns banquetinhos, né? É simples. 65 mil reais, 5 segundos. E 65 mil reais, uma, duas... Ele vai pro próximo leilão. Vai pro próximo, galera. Vai pro próximo. Chama o 26. Agora vamos para o lote de número 26, que é um blindado, tá, galera? Vamos entrar aí na casa dos blindados. Esse é o Volvo XC90 4x4. Não é 4x4, é 4.4. E o motor V8. Lance inicial, R$34 mil. Vamos para cima do blindado. Lote número 26. R$34 mil é o lance inicial. E 34 mil, uma... E 34 mil, duas. E 34 mil, tempo na tela. R$34 mil. E 34 mil, lote de número 26. Lote 26, tempo na tela. R$34 mil. E 34 mil. R$34 mil. E 34 mil. 5 segundos e vai para o próximo leilão, avô! Vai para o status não vendido, próximo leilão. Vamos para o próximo lote, 27 no repasse. É mais um Volvo XC90 4.4, motor V8 2006, modelo 6. Lance inicial, R$26 mil, lote 27, boa sorte. R$26 mil é o lance inicial e 26 e 6 mil uma, e 26 e 6 mil duas,
e 26 e 6 mil, e 26 e 6 mil, tempo na tela. 26 mil reais e 26 e 6 mil. 26 mil reais o lote de número 27. 26 mil reais e 26 e 6 mil. 26 mil e 26 e 6 mil. 26 mil reais o lote de número 27. 26 mil reais, uma, duas. Vai para o próximo também. Para o próximo também. O cara certo deste carro não está assistindo a gente hoje. Ele vai assistir na semana, na próxima, você vai ver só. Vamos para o lote 28 agora no repasse. Mais um blindado Volkswagen Touareg 3.6 V6, modelo e ano 2006. Lance inicial, R$ 34 mil. Lote 28 no repasse. Vamos ver se vai agora, Sato. R$ 34 mil é o lance inicial, César. E R$ 34 e 4 mil, uma. E R$ 34 e 4 mil. E R$ 34 e 4 mil, duas. E R$ 34 e 4 mil. E R$ 34 e 4 mil. Tempo na tela. Um tempinho para pensar na vida também. Sim. 15 segundos. Às vezes um silêncio ficou bem colocado, assim, fica bom. Ficou legal, gostei. Um elogio. 5 segundos. O meu não tem nada? Vai pro próximo leilão. Poxa, o meu não tem. Vai pro próximo, galerinha. Muito bom. Agora vamos para o último. Lote número 29 no repasse. Honda Civic EXS 1.8 2006, modelo 2007. Blindado, mais uma chance de você ter o seu Civic blindado. Dê o seu lance. R$ 26 mil reais e 26 e 6 mil, uma. E 26 e 6 mil e 26 e 6 mil, duas. E 26 e 6 mil e 26 e 6 mil. Tempo na tela. 26 mil reais e 26 e 6 mil. 26 mil reais o lote de número 29. E 26 mil reais e 26 e 6 mil. 26 mil reais o lote de número 29 está em leilão. E 26 mil reais e 26 e 6 mil. 10 segundos. Vamos abrir mais um minuto nesse carro, Nath? Segundo informações, entrou em contato uma pessoa aí que tem interesse em dar lance, é isso? Segurar mais um pouquinho. Tá certo. Lote 29 está em leilão. Honda Civic, 20 mil reais e 26 e 6 mil. Se a pessoa não dá lance, depois ela entra em contato e manda a proposta para o proprietário, né? 26 mil reais, lote 29. 26 mil reais e 26 e 6 mil. 26 mil reais e 26 e 6 mil. R$ 26 mil, 5 segundos. E 26 e 6 mil, uma, duas. 26 mil reais. Fica sem licitante. César Almir! Oi, estou aqui, estava dando uma limpadinha na mesa. Suas considerações finais. Que delícia, galera. Fechamos aqui mais um belo pregão da Sato Leilões, mais um Auto Sato. E você tá ligado, né? Espalha aí a notícia para os vizinhos que sempre tem Auto Sato na área para você adquirir o seu carro de uma forma muito interessante, que é a forma do leilão. Com suas regras, vem jogar com a gente. Queremos ver você no próximo. Próximo leilão, dia 8, leilão de financeira, tá? Mais um Auto Sato, dia 8. E no dia 22 de fevereiro, cola na geladeira, coloca o post-it aí para você lembrar. Todos os veículos ainda nos próximos leilões com IPVA pago. Certo? Belezinha? Qualquer dúvida, 4223-4343. Não vendemos nada pelas redes sociais. A gente tira dúvidas, conversa com você, mas o oficial é só pelo site. Muito obrigado à nossa equipe maravilha, que nesse dia 25 aqui de janeiro, aniversário da cidade de São Paulo, nós aqui de São Caetano fazendo a nossa homenagem a todos os paulistanos. Isa, muito obrigado, linda. Um beijo enorme. Nayara. Muito obrigadão. Felipão. Boa
Valeu, Sérgio. É nóis, meu querido. Paulinha. Beijo. Delícia Sato. César, obrigado mais uma vez pela presença. Você. Obrigado pela parceria, pela gentileza de estar sempre acompanhando os nossos trabalhos. Obrigado a todos que acompanharam o nosso leilão no YouTube, nas nossas redes sociais e principalmente aos que se habilitaram e deram seus lances no nosso site satoleilões.com.br. Obrigado a todos. Mais uma vez, parabéns à cidade de São Paulo. Parabéns a todos os paulistanos. E acompanhe os nossos próximos leilões. Fique com Deus, gente. Até o próximo. Satoleilões.com.br. Sato Leilões. Esse é o lance. Valeu, galera. Boa semana para todos.